É isso aí, estamos ao vivo com 462º Isto Não É Podcast, dia 8 de fevereiro de 2024. Seja muito bem-vindo para você que está assistindo agora ao vivo. Você que está vendo no gravado também seja bem-vindo. Não esqueça de deixar o seu like, tá bom? Porque o like é muito importante. E também não esqueça de compartilhar. Vai compartilhando a live em todos os grupos que você tiver. Cite alguns grupos que as pessoas costumam ter, Bruno. Ah, da família... Outro. Grupo da igreja evangélico. Mais um. Grupo da rua, da rua de casa. Mais um, Bruno. Grupo de protesto. Grupo de... Protesto. De amigos. Grupo de amigos. Do futebol. Do futebol. Ah, compartilha nesses grupos aí. Compartilha nesses grupos aí. Pode compartilhar. Tá liberado aqui. O pessoal já liberou pra você compartilhar nesses grupos. Tá liberado a conta do sorteio. Já tá liberado pra você compartilhar nesses grupos. Dá boa noite pro Rafael. Boa noite, Felipão. Tamo junto mais uma vez. É nóis. Bruno. Ah, boa noite, mano. Mas antes de fazer a propaganda, eu quero dar um recado importante, mano. Mano, fala. Você sempre abre aí dando boa noite a Rafael, Josiel, Gustavo. Mas a gente sempre esquece de duas pessoas importantes que tá com a gente aí por trás, tá sempre ajudando a gente. Que é o Rafa. Não, primeiro é a Bia, né? Que primeiro as damas, certo? Que faz os cortes lá pra gente. E o Rafael, mano. O Rafa tá com a gente lá fazendo os cortes, as thumb também, né? Eu não sou político, a gente tem que lembrar da rapaziada política. Também. É, então lembra da minha irmã também. Ah, era sua irmã? Pô, mano, tá esquecendo. É. Bom, vamos tá vendo? Ela que já foi namorada já, sua irmã. A Tati também. Equipe de praticamente 1.500 pessoas trabalhando pra isso aqui. Não, mas a gente tem que lembrar deles. Eu tava vindo pensando no camisa aí, mano. Gustagol tá aí também. Aí, você ia falar alguma coisa? Eu ia. Fala. Deixar um abraço pra nação São Paulina aí. Cheirinho de campeão. Tamo de volta, Rafael. Hoje é quinta-feira aí, ó. Ó, pra você. Você ajuda. Você tá precisando de ajuda. Vamos lá. Tá precisando de fazer um divórcio energético. Josiel Cândido também aqui conosco. E eu quero falar pra você do Origem Studios. Você tá procurando espaço pra gravar seu podcast, pra fazer um programa, videoaula, sei lá. Você quer gravar só você falando sozinho pra postar cortes? Show de bola, você achou seu lugar aqui no Origem Studios. Entre no Instagram, @OrigemStudios, ou então através do WhatsApp 119. Tô esperando, ela vai vir. 119-7764-7222. 119-7764-7222. Esse é o nosso WhatsApp, tá bom? Tudo boa. Certinho? Certíssimo. Apresente o nosso convidado, Rafael. Então seja muito bem-vinda, Lua Lima, taróloga. Obrigada. Bom, não só taróloga, né? Um monte de coisa, né? Um monte né? de coisa, vamos como falar. A gente falou antes aqui, né? É, vamos começar aí de falar do currículo, né? Vamos repetir tudo verdade, novamente. Vamos aquele papo novamente. Que nós tava aqui, uma meia hora que trocando ideia aqui. É, né? Fofocando. Até atrasou aqui, adoro. Tanto que a gente fofocou aqui, né? É, eu quero agradecer pelo convite. É, dizer também que vocês... são aí a nova Barça da espiritualidade no YouTube, né? Sério? Porque, olha, depois que eu comecei a assistir aqui o podcast de vocês, tenho aprendido muitas coisas boas. Viciou? Ah, a gente aprende todo dia aqui também. É, eu maratono, eu sou fanzona. Então é uma legal. Honra estar aqui onde já grandes sacerdotes sentaram. E é, tô aqui, vamos lá. É legal falar com alguém que assiste a gente, que acompanha, né? É diferente. Já sabe que vai encontrar, já sabe que vai vir pergunta boba, já sabe que vai vir uma piada, tá ligado? Isso daí não tem problema, só tô com medo de ser cancelada, mas tô firme. Não, cancelada não, tá maluco. Não deixem, não. Por favor. Jamais, ó, deixa eu me arrumar aqui. Mas eu atrapalhei o raciocínio do Rafael, mas é isso mesmo, né? É da hora você trazer pessoas que assistem a gente, que, né, Rafael? Dá uma acompanhadinha, que conhece, que conhece a nossa cara aqui, né? É verdade. É verdade. Não é Eu bacana. Acho que o papo flui de outra forma, tá ligado? É porque tem muito de verdade, eu entro aqui pra aprender. Então, com todo mundo que vem, eu falo, gente, o que que eu tenho ali? Eu conheci o Copini aqui e a Priscila. Pô, que legal. E aí, hoje eu sou aluna deles. Né? Então, até eles pediram pra eu mandar um beijo pro pessoal do grupo 4. Que são ali os candidatos a adentrar, né, a Casa de Pantera Negra. E um abraço para a Priscila e para o Danilo. Pô, sou fãzão dos Copini. É. Ah, também bacana. Posso mandar um abraço para o Edson? Pode, claro. Dos mistérios.
Ele que também é meu patrocinador, viu? Como eu sou chique. Ah, que legal. Vocês. Edson é nosso parceiro aqui também, parceiraço. Pô, já, é mais do que parceiro. Já sentou, né, aqui na mesa aqui. Oi? Inclusive já sentou aqui na mesa e faz tempo que não vem. Tá precisando fazer mais uma visita aqui pra gente, o Edson aí. Tá devendo uma visita pra gente, né? O Edson e a Arlete. Não, mas é de pessoas como o Edson, a Arlete sempre tinha o saco, que isso daqui se mantém ainda em pé, tá ligado? Que ajuda a gente a pagar o aluguel aqui, deixar tudo no ar e trazer pessoas como a Lua, outros sacerdotisas também, outros sacerdotes também, que bate papo com a gente e vai ensinando cada vez mais o pessoal também, né, Rafael? Sempre. Sabe o que eu quero falar? Outros sacerdotisas, não, eu não sou sacerdotisa. Ah, sim, já sim, vamos desculpa. Deixar claro aqui, porque hoje o que eu venho fazer aqui é o outro lado, né? Tanto a minha experiência com a espiritualidade, como ela me trouxe e me transformou para que eu hoje seja taróloga, terapeuta e assim por diante. Então, eu acho que na parte da espiritualidade de todo mundo que vocês já receberam aqui, eu não tenho nada... eu sou uma aluna, né, de todos eles. Tenho a minha espiritualidade, né, a gente pode falar dela, mas eu acho que meu lugar é mais do outro lado. Assim como também essa história, né? Uhum. Vir quem assiste. Eu acho que é mais pra esse lado. Mas sabe o que eu acho, Lu? É que as suas experiências são diferentes de todas as pessoas que passaram por aqui. É. E cada um tem uma história pra contar. Isso. Então, muita gente vai aprender com a sua história. Uhum. Independente de como você vê esse degrau aí ou não. É. E aí eu te pergunto, como é que você chegou na espiritualidade? Como é que foi esse caminho aí? Bom, na verdade, eu acho que eu nasci, né? Só que aí tem toda a história de chegar nesse lugar que eu tô agora, né? Eu até pensei muito em como, por onde que eu iria começar, né? Dar essa resposta. Bom, eu nasci numa família cristã. Então, fiz primeira comunhão, primeira eucaristia, eu era coroinha, enfim. E aí, também lembrando disso durante a semana, né? Eu lembrei que minha brincadeira favorita era ser padre. Eu levava aquela folhetinho da missa e eu chegava lá em casa, tinha meu pai tava fazendo construindo uma casa e ele montou uma mesa de entortar ferro, e aí eu fingia que aquilo ali era o microfone e eu fazia tudo, a entrada da Eucaristia, eu era às vezes eu era comentarista da missa, às vezes eu era o padre. Sim. Então a gente cresceu ali, a minha mãe era devota de Nossa Senhora Aparecida, então a gente sempre, desde de cedo, eu e a minha irmã, Aninha, que está ali, desde cedo, que a Sofia veio só depois, né? Desde cedo a gente esteve inserida nisso, e a minha mãe é uma mulher de muita fé. Depois, ela... ainda voltando ali, tinha uma igrejinha na nossa rua, que era uma igreja evangélica, daquelas crentes do reteté mesmo, de saia longa, coquinho. Caraca. E a minha mãe mandava a gente pra escola dominical. Ah, todo domingo ali. Ganhava pirulito. Opa. Eu ia super. É que eu fazia mas também. Então. Na quebrada sempre tem, né? Ou você não é da quebrada? Não, mas mas aonde era lá na igreja tinha escola dominical, tinha um lanchinho. Exato. E aí... nós íamos e eu lembro das histórias e até hoje eu lembro dos louvores. Muitos já cantei, inclusive, para minha filha dormir. Hoje eu canto uns pontos de Exu, mas já cantei louvor muito para Cora dormir. E aí, lá tinha também... ela ensinava sobre a Bíblia e tudo mais. Ao invés de brincar de escolinha, o que eu fazia? Ministrava para minhas bonecas. Caraca. Então, desde muito cedo, a espiritualidade, ela é presente, é o meu jeito, assim. Uhum. Não, eu não consigo me separar em algum momento disso. O que muda realmente é a trajetória. Bom, com 16 anos, eu me converti e virei evangélica. A minha mãe casou com um homem que é evangélico e todo mundo se converteu e foi pra igreja. Caraca. Batizamos, por influência ali.
batizamos e tal. E eu cheguei a ser líder do Ministério Infantil e eu ensinava a Bíblia para as crianças. Caraca. Então, eu estudava enquanto os pais estavam no culto, eu cuidava e dava a mesma palavra ali. A gente tinha todo mês e estudava um livro da Bíblia. Então, na igreja evangélica, que é muito diferente da católica... A igreja católica tem aquele folhetinho, acho que o povo nem sabe o que, que o padre fala. Na igreja evangélica, não. A gente abre a Bíblia, é um orgulho, né? Ter aquela Bíblia marcada, anotada e tudo mais. E eu era uma crente do estudiosa, reteté. Estudiosa. É. Bom, só que sempre fui muito questionadora. Então, também, eu nem sei se isso é relevante para outras pessoas, mas para mim, os questionamentos sempre aconteceram. E a minha mãe, mesmo sendo evangélica e depois foi elevada a pastora e tudo mais, ela nunca me proibiu de nada. Então, eu tinha uma amiga que a mãe era mãe de santo, eu ia no toque de candomblé quando tinha. E uma vez um Exu falou pra mim, eu era bem nova, eu tinha uns 14 anos, ele falou pra mim que eu ia trabalhar aquelas coisas que tira foto, ele tava falando de revista de moda, que foi onde eu trabalhei por 24 anos na área de moda. Bom, então dentro de todo este, até 16 anos, vamos dizer assim, eu não tinha nenhuma outra experiência com nenhum outro tipo de religião que não fosse o cristianismo. Até que eu li o Código da Vinci, e o Código da Vinci questionava todo o cristianismo, inclusive falando que Maria Madalena era casada com Jesus, que eles tiveram, conta toda uma história junto com a arte. Enfim, aquilo mexeu muito comigo, eu fazia várias anotações e comecei a questionar isso, e tinha debates com meu padrasto, o Vlad, que é pastor, e ele também estudava outras religiões e algumas coisas a gente conversava. Mas aí teve uma parte de rebeldia da minha adolescência, né? E eu fui para uma escola de quarto caminho. O que é uma escola de quarto caminho, né? Você estuda ali várias... Começou com um grupo de terapia... era um grupo de terapia. Então, aquilo para mim era muito louco, porque eu me questionava muito. A separação dos meus pais me fez... eu sofri demais, me atingiu profundamente. Então, eu não achava certo muitas coisas da religião, mas também eu sabia que tinha muita coisa de questionamento meu que vinha disso, dessa rebeldia. Bom, então eu juntei, em algum momento, os meus questionamentos da religião com a parte também das terapias, que é o que hoje eu faço. Então, você me perguntou como eu cheguei na espiritualidade. Eu ainda não cheguei, né? A única coisa que eu sei é que em algum momento, quando eu questionei o cristianismo, ele não fez mais sentido para mim. E aí, ainda assim, eu me mantive lá, porque eu não tinha... eu não tinha outros lugares para olhar. Bom, aí resumo da ópera, eu fui para Jerusalém. Poxa. E aí em Jerusalém eu fiz toda a caminhada, fiz duas vezes isso, inclusive uma primeira vez com o pessoal da igreja, que aí você vai parando Antigo Testamento, aqui foi as muralhas de Jericó. Aqui Moisés bateu o cajado. Ali aconteceu isso. Olha, aqui Jesus nasceu. Ali foi assim. Bom, você faz tudo isso. O povo chora, né? Tem toda aquela comoção. Aí a gente se batiza no Jordão e tudo mais. Aí eu voltei e refiz tudo com uma historiadora. Que contou outra história pra você. Totalmente diferente. Aí eu falei, essa história aqui faz sentido. Só que tem um complemento ainda, né? Que aí sim eu rompo, eu quebro, eu faço esse divórcio energético do cristianismo. Que é quando eu faço toda essa caminhada do Antigo Testamento até o Novo e paro na Itália. Então, quando falam assim, aqui era a escada onde Pôncio Pilatos disse que então solte Barrabés, né? Aí você fala, mas cadê a escada? Ah, tá lá na Itália. Aí você chega lá na Itália, um monumento que o povo cobra
20 euros para você subir ajoelhado, porque é uma lasquinha da... Então, é um grande comércio. Para mim, então essa é uma opinião minha, que ninguém precisa caminhar junto comigo, né? Tá todo mundo aí livre para ser o que quiser ser, mas para mim, nesse momento, eu rompo, porque eu entendo que... É, dentro dessa caminhada de Jerusalém, que tem vários pontos ali que a gente pode citar, nesse momento eu entendo que tudo ali que eu sempre acreditei foi a grande, uma construção de um grande negócio. É, a gente vê já pela imagem do estereótipo ali de Jesus, né? É um loiro dos olhos azuis, claro. Que não convém nada com o cara que nasceu ali naquela região. Bem italianão, né? Inclusive, né? Bem italiano. E aí, quando você percebe, por exemplo, eu fiz um curso no Vaticano e você olha tudo aquilo e você... Tudo é milimetricamente ajeitado para que haja um grande business. Uhum. Então, para mim, a sua fé vai te salvar em qualquer lugar? Talvez sim, né? Mas para mim não fazia mais sentido aquilo. E eu acho que é muito bom... eu estava isso comentando ontem. Eu ainda sento na mesa com a minha mãe e com o meu padrasto, uhum, que são pastores e evangélicos, e eu falo isso aqui... E a gente ainda consegue manter um lugar de respeito. Eu acho que essa é a grande questão e é o que eu busco no meu trabalho. É que todas as conversas sejam saudáveis. Porque tudo que você espelha na sociedade é o que você vive dentro da tua casa. Sim. Então, se você não tiver respeito pelo que o outro é e o outro não te respeitar, começam os grandes rompimentos que desencadeiam todo um processo que desemboca, inclusive, nas casas de axé, né? Que são as pessoas totalmente desestruturadas. Acho que eu falei muito, né? Não, mas não, é interessante a sua visão, igual você falou da sua mãe e do seu padrasto, que você ainda consegue manter ali um diálogo ali, uma conversa dessa. Porque você não tá atacando em si a religião. Você tá atacando um acontecimento que pessoas tiram proveito daquilo. Sim. Não é a religião em si, né? Você sabe o que eu acho que acontece? Que as pessoas buscam a religião independente da vertente, seja ela cristã ou seja de matriz africana, pra preencher uma lacuna que ela tem. Exato. E aí, talvez não seja isso que tá faltando ali, né? Exato. E aí que ocorre esse embate. É. Porque ela continua com aquele vazio ali. Exato. E tá com aquele dogma religioso e pronto. Aí e aí você coloca em cima de quem quer que seja. Jesus, Exu, Pombogira, Pai de Santo, cartomante, taróloga. Toda a sua frustração ou todas as suas dores e os seus traumas. E você quer que a gente resolva. E não é esse o caminho. Eu digo sempre para as minhas consulentes, e sempre esse é o meu ponto inicial quando eu abro uma mesa para alguém. O que que você espera dessa leitura? Porque algumas vêm literalmente assim. Algumas vêm literalmente assim. Eu quero fulano de tal. Elas já sabem o que elas querem e o que elas querem ouvir. Só que quando eu percebo que já existe respostas feitas dentro delas, eu falo, pode ser que você saia daqui, a gente pode virar melhor amiga, né? Ou então, pode ser que você me odeie, porque eu não vou falar o que você quer ouvir. Então, muitas, antes de arriar qualquer trabalho ou de fazer um divórcio energético, ou que seja, eu falo, vai para o psiquiatra, vai para o psicólogo, né? Porque eu acredito nesse equilíbrio, né? Muitas cartas falam da balança, falam dos símbolos de equilíbrio, né? Então, é bem isso que tem que acontecer. Você pode sim usar a espiritualidade para te dar apoio dentro de um processo, mas você não pode se escorar nela para resolver coisas que estão dentro de você, que são traumas, que são crenças, que são coisas que foram criadas desde o momento que você foi concebido, às vezes. Então, a espiritualidade, ela não pode ser... Né, tratada, você não pode colocar em cima de um sacerdote, de um tarólogo ou de uma entidade a responsabilidade de te curar de uma coisa que você tem que fazer na terapia.
Então, por isso é muito importante. Quando a gente fala de ancestralidade, quando eu ouço ancestralidade, tem gente que quer ir lá, ancestralidade, sei lá de quantas vidas atrás. Se você for aqui, ó, muito próximo, você pode criar grandes transformações na sua vida. E aí sim, nesse momento, a espiritualidade, eu tenho certeza que você vai ter um outro tipo de relação. Imagina, esse lance da ancestralidade é complicado mesmo, né? Porque você vê que tem muita gente que fala de ancestralidade e tal, né? E, como você disse, para buscar esses ancestrais antigos e a mãe tá ali do lado e não tá... Precisando resolver, tá nem, né? É. Tua questão com a tua mãe, é, né? Com teu pai. É, eu posso falar a minha história, né? Quando meu pai foi embora, a gente passou muita necessidade. A gente tava falando do Brás, né? Que sim, bom que vocês já conhecem. Bom, quando enche o Brás, né? Vem enchente até o pescoço, sim, né? Eu e aquela ali era a maior enfrentadora de enchentes do Brás. Molhava tudo o pé. Assim. Não, e fora que a gente morava num lugar que era barro. Então, a gente, bom, colocava uma coisa sacola pra pegar o ônibus. Só que ela era pequenininha e ela tinha 7, eu tinha 10 anos. Então, quando meu pai foi embora, a minha mãe cuidou de nós duas sozinha. E nós íamos pro Brás com a minha mãe, porque ela não tinha com quem deixar a gente. E essa não é uma história triste. Eu já contei essa história como uma história triste. Hoje não. Hoje eu entendo que, inclusive, a igrejinha da tia Clarice, lá da Escola Dominical, uhum, da Quebrada, sim, junta com essa história minha e da minha irmã, me criaram a Lua Lima, uhum, que hoje ajuda 53 pontos, sei lá quantos mil seguidores, que todos os dias mulheres vêm na minha mesa. Então, voltando, né? Só para eu não perder o fio da meada aqui. É, a gente tinha isso na nossa história. Meu pai foi embora, né? Nos separou da minha mãe, separou da gente também. E ficou toda a responsabilidade para minha mãe. E óbvio que isso cria um trauma. Eu tive, até pouquíssimo tempo atrás, estou falando coisa de 5 anos, uma sensação de abandono muito grande. Tinha um sentimento ali, né? Sentimento de abandono que eu tratei em terapia anos. Então, vamos lá. Partindo disso, né? Acabou a história triste, tá? Era só até aqui. Partindo disso, qual foi a minha linha de busca espiritual e também terapêutica? A sensação de abandono. Mas até eu tomar consciência disso, né? Eu passei por vários psicólogos, igrejas, né? Que eu ia, uhum, lá e colocava... Eu quero ter alguém, eu quero casar, eu quero... Né? Você expressava a sua vontade ali. Exato. Só que o que é um trauma? Meu pai me abandonou. Uhum. Esse é o trauma. Sim. O que causou isso? A sensação de abandono. Uhum. Logo, esta menina que foi abandonada tinha uma conexão muito intensa com o pai. Uhum. Quando você quer reforçar uma figura importante na sua vida, você vai na repetição. Sim. O que eu atraía? Homens que me abandonavam. Que te abandonava. Agora, nesta, vem essa mulher para minha mesa. Uhum. Que quer ler sobre o cara que abandona, que trai, que vai embora, que, sim, larga, que deixa. Qual é o meu trabalho, então, hoje? É falar, bom... Aonde que tá essa trava, vamos dizer assim? Você reforça quem na tua vida? Teu pai que te abandonou? Tô falando, então, sim, se eu fosse, uhum, a minha consulente, né? Sim, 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 entendi. Então, no momento que eu abro as cartas, eu consigo perceber... Né, uhum. Isso é a importância dos oráculos. Porque eles me mostram ali onde é essa mulher, o que essa mulher está tentando reforçar. Essa mulher, esse homem, enfim, eu tô colocando o exemplo, sim, da, sim, Luana consulente, uhum. Então. Então, a Luana vem uma vez e fala do João. O João abandonou. O que eu faço para ter esse homem de volta? Vamos fazer um adoçamento, uma amarração. Luana, você já pensou que você pode olhar para essa história e vir aqui para a gente reconstruir sua autoestima, seu amor próprio, e aí você atrair um cara
que esteja de fato alinhado com o que você quer. Tá bom, mas o que, que você quer? Se você não, você não entendeu que você vibra no abandono, que você quer reforçar o pai que te abandonou e você busca homens que te abandonam, que vão reforçar o seu pai que te abandonou. Enquanto você não tratar isso, você vai usar a espiritualidade de muleta na sua vida. E o que vai acontecer? Você está aberta a levar golpe de pai de santo golpista, a viver a sua vida passando cartão de crédito para pagar macumba, para adoçar, amarrar, atrair, chora nos meus pés, vira cabeça. É tudo isso. Hoje, eu faço magia sim, mas antes tudo isso precisa ser conversado. Você entende o que, que você está reforçando aqui? A escassez é a mesma coisa financeira. Então, tudo que a gente hoje pede para a espiritualidade, a gente antes tem que entender o que a gente está querendo reforçar. Quando você muda o padrão para positivo, eu quero um homem que caminhe comigo, não que me abandone. Sim. Então você vira a chave, você se cura dessa crença, você corta esse pacto que você fez com o pai que te abandonou. E aí você tá pronto pra limpar na espiritualidade, pra reconstruir a sua autoestima. E aí Padilha tá ali à disposição, que é uma grande, né, uma representação da mulher forte, empoderada e tudo mais. Então a gente, até pra usar a espiritualidade nesse sentido, tem que ter sabedoria. Sim. Se você não olhar pra si mesmo, tá tudo errado. Você vai ser dependente. Podemos dizer então que, conforme o seu relato, a maioria das pessoas que procuram ali a espiritualidade em si, um jogo, uma amarração, um adoçamento, a maioria precisa mais de uma ajuda pra se reconhecer ali do que aquela amarração? Sim. Elas podem... Veja, a amarração... O adoçamento, o que adoçamento, for. Enfim, né? O trabalho espiritual, neste sentido, ele está apagando o incêndio. Sim. Agora, ele tá tapando o sol com a peneira. Esta relação, essa pessoa, o objeto ali da nossa leitura, o ser de luz que eu falo, né, das minhas consulentes, esse ser de luz que às vezes é com a luz apagada, às vezes é com a luz quebrada, às vezes, né, ele só é um reflexo do que você tem reforçado lá dentro das suas crenças. Sim. Então, sim, 100% das pessoas hoje que estão nessa rodinha do rato, vivendo triângulos amorosos de forma sequencial, homens que abandonam, que traem, que... Sei lá, gente, qual mais aí? Vamos, né? Faz o Caramba 4 aí. Esses maravilhosos. Sim. Aí... Ah, não estou pronto para uma relação. Aí, dali 3 dias, aparece namorando outra mulher. Não dá pronto com ela. Todas essas mulheres antes deveriam olhar para essas crenças, para elas entenderem que a culpa não é do João. Ela está abrindo, ela está atraindo essas pessoas para reforçar algum trauma. Eu dei o meu, mas podem ser outros, muitos outros, né? Então, por isso eu criei o divórcio. Criei não, tá? O divórcio energético já existe. A forma como eu aplico ele é que eu criei. Porque o divórcio energético, a gente... Não sei se eu tô me antecipando, né? Mas ele trata de um processo de meditações e pessoas usam vários tipos de meditação. Eu vou na parte terapêutica também, porque eu acho que precisa juntar essas duas coisas. E aí sim, com certeza, né, se a pessoa realmente estiver disposta, porque aquilo que a gente falou, autoconhecimento é uma faca de dois gumes, sim, né? E como é que é, Lua, apresentar para as pessoas quem realmente elas são? Olha, eu costumo dizer que eu sou bem brava, né? Então, eu não alimento nenhum tipo de ansiedade das minhas consulentes. Elas podem se descabelar que eu não faço. Então, esse é o primeiro... a minha primeira forma de mostrar para elas que tá tudo errado. Então, se chegam para mim e ficam naquela ansiedade, agora... Não é agora. Tanto que eu não trabalho com hora marcada. Eu trabalho com fila.
Então, a gente tem ali as etiquetas, eu faço 10 atendimentos por dia e eu atendo de acordo com a hora e o dia que foi fechada a leitura. Então, ela tem ali, ela tá num lugar que pode Sim. ser, acontecer agora, ou daqui a amanhã, daqui a 3 dias, é isso. Então, já é o primeiro lugar que eu trabalho. Aham. Que é o controle da ansiedade nesse sentido. Pra quem é ansioso, fi. Nossa Senhora. Não, tem umas que falam assim, se abrir uma vaga, eu falo, não vai abrir uma vaga. É igual você comprar alguma coisa na internet e ficar olhando lá no site, tipo, vai chegar hoje. É. Tipo, o cara, nossa, aparece o negócio do Mercado Livre e você já corre lá. Promoção pra você comprar mais. É. Então, essa é a primeira coisa. E a segunda coisa é isso. É dizer, olha, a gente pode fazer esse trabalho. Uhum. É o meu trabalho também fazer magias. Sim. Mas o correto é isso. Algumas ficam com raiva, mas sempre voltam, porque é uma semente que você planta, né? O tirar os véus de Maia é doloroso, mas é libertador. A pessoa pode até desistir num primeiro momento, mas depois que você enxerga a sua dor... E você fala, putz, realmente, aqui tá doendo, dá pra eu tratar. No momento que ela estiver pronta, ela volta. Sim. Então, eu tenho consulentes que já chegou a assumir a fotinho, tipo, bloqueou. Que depois voltaram. E aí, assim, não tem muito... É o que eu vim pra fazer, então eu não posso te dizer que é ruim. Não. Mas, Luan... É, por exemplo, a gente tem uma projeção na nossa mente do que a gente é. Sim. E às vezes, eu acho que na maioria das vezes, a gente acha que é muito melhor do que realmente a gente é. É, verdade. Né? Quando o oráculo, ele mostra pra pessoa que não é bem assim, eu não posso estar criando também um novo trauma? Eu acho que ninguém acha que é melhor do que é. Eu acho que a maioria das pessoas acham que são bem piores. O problema do não se amar, do impostor que fica dizendo ali que você não é competente, que você não é bonito o suficiente, que você... Por que que me ama e não amo? Por que que assumiu uma relação com a outra e não comigo? Sempre as pessoas, pelo menos as que vêm na minha mesa, né, a distorção... do que elas enxergam no espelho é pra pior. Sim. E não pra melhor. Eu sempre pessoa se compara, com autoestima né? alta não precisa... Com a autoestima no boa, lugar, né? ou alta, ou boa, ela não precisa de um tarólogo. Não mesmo. Ela tem certeza absoluta de que ela é muito fodástica e que ela não precisa de tarólogo, pai de santo, de ninguém. Pastor. É autossuficiente. Agora, quando a pessoa não acredita nas próprias potências... Nas potências que ela tem... Ela começa a buscar ajuda. Geralmente, vão direto para a espiritualidade. E aí, a minha função, quando chega perto em mim, eu acredito que seja essa. Sim. Né? Por que que não caiu em outra mesa? Em outro tarólogo? Em outro lugar? Porque essa pessoa talvez precise fazer esse caminho de voltar Sim. e se redescobrir. Uhum. Porque ninguém cai em lugar nenhum. Por acaso, né? Por acaso. Não mesmo. Isso eu acredito. Eu até entendi essa questão que o Rafael falou de... Que às vezes a gente tá enxergando, acha que é melhor do que quem a gente tá sendo. Eu tive uma experiência que não é nem me conhecer, como o pessoal fala, né? Se conhecer, você e eu mesmo, o autoconhecimento. Nem foi isso, não passou nem perto. Foi uma troca de ideia que eu tive e eu percebi quem eu estava sendo. Uhum. E eu olhei pra dentro de mim mesmo e falei, mano, eu não sou esse Bruno, tá ligado? Uhum. Não sou, mano, não sou nem ferrando, mano. Me relutei, tá ligado? Mano, eu fiquei mal uma semana, Lua. Uma semana chorando, mano. Chorava todos os dias, mano. Que eu falava, caraca, mano, quantos traumas eu tô criando em tal pessoa, ou com tal amigo, tá ligado? Foi difícil, eu fiquei imaginando, eu falei, mano, imagina se eu fosse caminhar pro autoconhecimento, eu ia pirar, mano, tá maluco. É muito difícil, mano. É muito difícil. Existem algumas... eu acho que também tem isso dentro dessa caminhada, tá? Não é tudo de uma vez. Uhum. Eu comecei a fazer terapia com 18 anos. Eu tenho 40, 39. Eu gosto de falar 40 porque 39 é uma coisa tão, né? 40!
É milagre, o pessoal gosta de falar que tem menos, pô. Não, eu gosto de falar... Uma mulher de... liga, né? Eu falo assim, uma mulher de 40 anos, né? Parece uma coisa nossa, então tá. Então, é... Quinta é uma idade meio, né? A gente fala, nossa... Mas quantos anos você acha que a gente tem aqui? Ah, é tudo 20. 20? 26. Ah, Rafa, para, Lua, para. Você é 27. Não, vocês têm... Fala que o Rafael tem... Quantos anos ele tem? 30. É porque o aparelho dá uma jovem. Deixa 30. Mas ele tem 30? Não, calma aí que vai falar no final. Foi, vai. Foi 26 primeiro. Na verdade, eu falei 26, tá? Mas ele me impressionou. Já me deram 37. É, você influenciou. Já me deram 37. Você aqui tem. Já. Você tem 30 já? Não, quanto tenho? 30. Já tem 3 filhas já, dá uma dica. Vai, ele... Nossa, mas ele pode ter começado com 12 anos. É. Mais ou menos e quase. E você? Também. 30? Só tudo eu que você 30. Acertou. Sou mais você novo. Você jogou no meio ali. O Rafael é mais novo, cara. Quantos anos você tem? 40. 26? Ai, 26? Depois de Cristo. Eu tenho 40, é verdade. Você tem 40? Eu tenho 33. Aí. Como que ele tem 40, cara, 83, tem 40, eu tenho 39, 85? Tá excluído, mano. Não, você tem 40 e alguns. Não, e um. Você tem 83? 83. Se ele nasceu em 83, vai fazer 41. Ele nem sabe, já existe. Aí, ó, viu? Eu queria que alguém falasse que eu tenho 26. Mas também não parece ter 40. Eu tenho. Você já percebeu que oráculo não é adivinhação, né? Padilha não falou nada, que não tem essa coisa comigo, tá? A gente tá conversando. Eu tenho 32. Aí, viu? 32 e 3 filhos. Mas é que eu tenho cara de otário, por isso que eu acho que... Eu não falei isso. O Bruno tem 30. Todo mundo acha. A gente precisa trabalhar autoestima, né? O Bruno precisa. Eu tenho autoestima uma boa. Aí. Ele você acertou. Ah, já me deram 37 aqui também, graças a Deus. Deram 47 uma vez. 37. Nossa, Bruno. Quando você apareceu com aquele bigode, morava com o Felipe Harris. Os caras falaram que tu tinha 47. Tava zoado também, tava zoadão. Não, mas foi 47 que o Bruno tinha. No dia que eu se fosse o meu dia, o dia que ele tava com aquele chapéuzinho da Gucci, ia dar 25. Depende tudo do... Aquele dia ela tava como? Tava... Super meninão. Meninão, ela. Ela pode disfarçar, né? Mas depende do dia. O Bruno tem umas skins, que tá ligado? Era lá os sacerdotes. Nem né? lembro quem era. Nem teve tanto sacerdote aqui. Não, foi a Matilde, acho que foi a Matilde. Foi a Matilde? O Bruno ele tem skin, tá ligado? Então depende da skin, é por causa do estado que ele tá no dia. É emocional. Skin, é a skin dele. Isso é porque eu falei que o meu time é boa. Não, mas autoestima não tem nada a ver com emoção. Gente mas, do céu. É tudo doido. Oh, mas uma coisa que você comentou aqui, que eu tava até falando com uma amiga minha hoje, eu falei assim, meu, hoje, antes de você se relacionar, você tem que conhecer como que a pessoa tá espiritualmente. Tudo. Como que a pessoa tá, tipo, da vida mesmo da pessoa, não é só simplesmente vou namorar, tá ligado? Não. Tem vários problemas, aí você casa com uma pessoa aí, mano, totalmente muda a ideia. E olhar a gavetinha de remédio, hein? É, pô. Aí você pega um pior que você? Pois é. Aí, e ó, é o que mais tem, viu? É cada lixo que a galera dá moral e gasta dinheiro. Você nem imagina. É, mas cai naquilo que você falou, de atrair, né? Porque é que nem ela... Complementar o que eu falei, que agora eu lembrei. Que ela tava comentando sobre... Ela tava pedindo tanto um namorado, não sei o que lá. Aí eu tava fazendo minha propaganda pra ela, obviamente. Qual o nome dela? Deixa eu ver se tem. Me dá minhas cartas. Bruna brincalhão. Não, aí ela comentou, falou assim, eu tava tanto pedindo pra Deus, não sei o que, eu nunca consigo arranjar, minha vida é sempre a mesma, trabalho, casa, pô, não consigo comprar um carro. Eu falei, mano, o carro é o de menos, tá ligado? O carro é o mais fácil de comprar. Eu falei, agora você arranjar uma pessoa que tá do teu lado, que é companheira, que tá bem psicologicamente, espiritualmente, tudo, mano, tipo, você tem que fazer uma seleção. Eu falei, é muito difícil, tá ligado? Ô Bruno, antes da gente continuar o programa, eu queria... Vem aqui, Guilherme, eu quero mostrar pro pessoal. Cola aí, vai. Nem começa com a Uezinha, não. Aqui, fala aqui, ó. Ali, ó. Pô, pra quem não conhece, esse aqui é o Guilherme, pô. Foi um dos primeiros aqui que trabalhou com a gente aqui. No início do Stand Up Podcast. O Michael tá aí? Tá. Cadê o Michael? Porque mostrar essas duas figuras juntas, pô, pra mim é... O que aconteceu? Meu orgulho, eu quero que os dois estejam aqui conosco. O que aconteceu que eles estão aqui hoje? Eles estão aqui porque eles amam a gente. Abaixa. Vem aqui, ô Gui. Eu quero que fique registrado. Marcão The Essa Week. Essa dupla aqui, ó. Marcão The Week. Prepara o print aí. Aí, ó, prepara o print. Aí, rapaziada. Show. Sensacional, meu. O pessoal aqui. Tapão, hein? Pra você ver, isso que a gente é ruim, hein? Isso que a gente é ruim. Vamos, Felipe, antes de a gente continuar o papo com a Lua aqui, vamos falar dos sorteios que vai ter, mano. Pode falar. Solta vai aí. Puxando aí o papo aí, então. Roda Jequiti hoje, hein? Vamos ter, ó, aqui, ó, Felipão, ó. Vamos ter 3, 6, 7,
9 sorteados hoje. 9 sorteados? Estamos dando mais prêmio do que o Silvio Santos. Viu? É, porque o Silvio Santos já tá em fase final de vida. Graças a Deus. Mas a gente descobriu que ele não usa peruca. Essa semana apareceu umas fotos. É, ele tava no Jaça lá. É, pois então. Tava ele e o Milton Neves. Demorou quanto tempo pra gente descobrir isso? É verdade mesmo. Pô, o Silvio Santos, ele também já tá no fim da vida e a gente tem que assumir, alguém tem que assumir o lugar dele. É. A gente resolveu que vai ser nós. Isso mesmo. Eu Tô dentro. Não, eu sou o Gugu dos pobres. Tá ligado? É, então vai ser qual esses prêmios, Bruno? Quais serão os prêmios? Vamos lá, vamos a Lua disponibilizou aqui pra gente aqui, ó. Uma telecena. Isso. 3 mapas numerológicos completo. Então vai ser 3 sorteados pro mapa numerológico, tá? Esse aí completo. Deve ser fera, hein? 3 vagas no workshop do Diverso Energético. Divórcio. Que é, divórcio energético, que é o tema da live aí, que ela Show. Começou a falar um pouquinho, mas já vai entrar a fundo aí. E uma leitura completa com a Lua, certo? Exatamente. E tem os baralhos. E tem baralho. Você que gosta de baralho, eu vi que o pessoal acho que ganhou, postou lá que chegou lá. Foi. Marca a gente, pô. Ajuda a gente aí, marca a gente. Serão sorteados 2 baralhos da Madame Lenormand, que foi o último que saiu, certo? Certo. E 1 baralho de Lúcifer, que foi o penúltimo. Exatamente. Então... Foi o antepenúltimo. 9 sorteados. Aí quem faz pra participar faz como? Aí vamos fazer tudo a partir de 20. Então. É, a partir de R$20 no Pix 11977647222. O Bruno vai colocar aí, são 9 prêmios. A gente vai estar falando aqui durante a live sobre eles. Tem aí a nossa chave Pix, o beneficiário é Felipe, 11977647222. Você pode colocar aí, tá na nossa descrição. Daqui a pouco vai estar no comentário fixado do chat. E daqui a pouco o Josiel vai mostrar pro Gustavo como faz pra pôr na tela aí, tá bom? Então vai ficar mais fácil pra vocês participarem do nosso sorteio. Vocês que gostam de sorteio, tá bom? E daqui a pouco eu vou falar um pouco mais sobre esses trabalhos da Lua pra vocês saberem o que vocês de fato vão estar ganhando. Mas tem uma pergunta da Thaís Azevedo, Rafael. Eu sei que você queria você queria falar alguma coisa sobre sorteio? Era relacionado, mas pode... Então, você soube sorteio, pode falar aqui. Eu ia perguntar se você também é numeróloga, né? Não. Esse mapa de numerologia não tem... E podia dizer pra gente sobre o programa de hoje, que é 462. O que você ia falar? Fala a verdade. É porque, sabe o que acontece? O Felipe, ele quebra minha linha de raciocínio. Aí você perdeu o fio da meada. Exatamente. Já a volta. A culpa é dele. Eu preciso fazer um divórcio energético. Dele, né? Exatamente. Vamos fazer. Acho que é um banimento, cara, o negócio. Divórcio energético é assim, coletivo. Quantos Felipes já apareceram na sua vida? Acho que um. Um, mas de pelo jeito ele gosta. É só banimento mesmo. Deve gostar. Tem como fazer um coletivo? Podemos, eu coletivo. Faço trabalhos coletivos. Ah, então bora. Vamos embora. Porque senão, uma pessoa que veio aqui que falou aqui que a gente já tava umas 5 ou 6 gerações tudo junto aqui. Ah, é? Isso não pode ser. Isso é coisa de... Sacanagem. Eu já falei, a gente tem que vocês morrer. Não evoluíram, continuam repetindo não, o padrão. Não, dessa vez vai evoluir. A gente vai morrer todo mundo. Cada um vai morrer pro seu todo canto. De mão dada. Não, mas cada um vai pro seu canto. Morrer de mão dada, não. A gente tem que morrer de mão dada, bem todo mundo, pra na próxima vida... Exato. Não quero. Melhor você perdoar. Perdoado, não tem esse tá meme. Todo perdoado de Eu tudo. Prefiro te perdoar do que nascer de novo e ter que conviver com você outra vez na outra vida. Então, já resolve. Na hora que você tava falando com o Rafael aqui fora, nem contei pra vocês. O cara me deu um beijo lá fora, parça. Filho da puta mentiroso. Verdade. Ah, não tinha que falar palavrão. Eu tô lá fora, ele começa a se aproximar de mim assim, ó. Eu fiquei assim, com a cara dele assim, ó. Aí ele vai dar um selinho em mim. Pô, essa coisa, eu já falei que eu não gosto disso. Campeonato. Eu já falei que eu não gosto disso, tá ligado? Aí ele faz pra me irritar essa coisa. Enfim. Vamos continuar aí. Vai. Se nada, fosse você, eu perdoava, senão já tá sabe. Tá perdoado. Já perdoei, pô. Perdoa logo. Isso, do coração, porque senão, ó, o José tá falando aí, ó. Viu ele aqui falando alguma coisa. Era do que ele tinha visto, pô. Você me se aproximar de mim. Ah, tá bom. Até agora já tive meus hates ou tá tudo ok? Não, o pessoal aqui, o pessoal tá curioso. Não tem nenhum. Ai, gente. O pessoal já tá hateando? Não, pô. Não? Se tiver também, nós silenciamos, né? Olha lá, minha irmã, eu trouxe elas porque elas gostam. Eu gosto desse povo assim, ó, do meu lado. Tá maravilhosa. Ó, me vestiu, ela que fez, tá? Porque eu sou uma senhora meio maloqueira. Aí ela falou, não, vai bonita, querida, que, né? Aí outro dia na live lá dos nossos estudos, a Priscila... Ah, não, a Priscila, no domingo, né? Eles fazem aquela live aberta. E aí ela falou, eu vou passar meu Prada, porque se eu for cancelada, eu vou ser cancelada de Prada.
Aí eu falei, se eu for cancelada hoje, eu vou cancelada bonita. Não, mas é certo é esse mesmo, né? Porque é? Você vai cancelado, mas aí o pessoal... Tem aquela seleção, né? O pessoal fala, não, mas tem aquele ela tá macho. É. Se for, pelo menos na nossa cara, o pessoal já cancela de no vez. No corte, eu vou estar bonita. Se quem ouvir sem volume, vai achar que tá tudo bem. Nada, gente, eu vou te falar uma coisa. Né? A gente ser cancelado aqui, se não foi até hoje, não, não sei vai ser vai fazer. Mais. A gente ser. Eu tenho certeza que quando for, vai ser eu. Ah, sim, eu também tenho. Eu também tenho, porque... Merecimento, né? Merecimento. Vamos continuar. Tem uma pergunta aqui da Thaís Azevedo. Tem, vamos lá. Na situação de divórcio energético que as duas pessoas estão encarnadas, ambos precisam de tratamento? Ambos precisam de tratamento? Ah. Bom, vamos lá. Como é que funciona o divórcio energético? Uhum. Você já tem consciência de que aquela pessoa e você não podem ficar juntos, porque faz mal um ao outro, porque desperta os seus gatilhos, enfim. Então já existe a consciência de que fisicamente não dá para morar na mesma casa para ter um relacionamento, porém, ainda que vocês estejam separados, você pensa na pessoa, você compara ela com a outra pessoa que você está convivendo. Então, ela é presente energeticamente. Pelo bem ou pelo mal. Tem ódio. Aí, nunca mais eu vou sair com homem, porque homem é tudo igual. Enfim, então, na verdade, não. Então, a resposta é não. Não é que ambos precisam do tratamento terapêutico, psicológico. Mas existem acordos que você faz. Por exemplo, eu tô namorando você, Felipe. E aí, lá no auge da nossa paixão, eu falo assim, nunca eu vou amar outro homem como eu te amo. Né? Se você me largar, nunca mais eu vou... São divórcios, são contratos que você está fazendo, que são conectados energeticamente, que ainda que você vá embora, ele se mantém. Sabe por quê? Isso também alimenta espíritos obsessores que vivem dessas conexões tóxicas. Então, o divórcio energético, ele serve para romper esses contratos que você faz nos momentos de paixão. Ou porque você fez um contrato, por exemplo, lá com o seu pai... A minha menininha nunca vai casar. Não tem o pai que fala que vai mostrar a arma quando apareceu o namorado, sim, que quer a carteira de trabalho, porque ninguém é bom o suficiente. Também existe isso. Às vezes você precisa se divorciar do teu pai para que você mude o seu padrão de relacionamentos. Então, todo mundo precisa de terapia, mas respondendo à pergunta da Thaís, não necessariamente, porque os contratos energéticos, eles realmente estão presentes no plano energético. Pode ser que fisicamente as pessoas já não estejam mais juntas. Eu costumo falar aqui que se eu tiver um filho e ele não for santista, eu esqueceria ele no supermercado sem o documento. Olha aí, a criança tá com abandono por causa do Santos. Não, vai ter de um babaca, né? Vamos ser bem sinceros, abandonaria. Machista. Abandonaria. Tem outras coisas que você já falou. Você já tem filho? Não. Então é por isso que ele fala merda. Não é? Triste, filho. Quando você deve ser a sensação mais maravilhosa do mundo, você ser pai, filho. Não, eu também acho que deve ser. Independente de ele ser santista, não, também. Não, agora se não for. Na hora que ele tiver filho, ele muda tudo. Não, eu entendo, Rafael. É, tipo assim, eu também vou. Filho, você pode ter outro. Se um não deu certo... Você vai falar que você vai amar mais que o outro, não tem como. Gente, nossa, só falta de ele falar daqui a pouco, vai fraquejar... Vai aí Deus não. Ele é dessa turma aí. Ô Lu, eu tenho uma pergunta pra te fazer. Vai pra cadeia. Faça. Quando você falou lá, um pouco tempo atrás, você falou de divórcio energético, né? Você falou, um que não foi eu que criei, já tinha, mas o meu é diferente. Uhum. Qual que é essa diferença que tem? Você pode me explicar? O divórcio energético tem aquele teta healing, é assim que fala? Sim, teta isso, healing. Teta healing, né? Olha como eu sou boa, não sei nem o nome do negócio. Mas eu já fiz o divórcio energético neste método. Tá. Como é que funciona? Você vai e fala assim, olha, eu quero me divorciar do Felipe. O Felipe vai ser hoje meu objeto de estudo. Eu sou o cara do divórcio. O Felipe, eu quero me divorciar do Felipe. Aí ela pega seu nome, o nome do Felipe, ela começa a pedir pra você fazer várias afirmações. Sim. Você fica ali banindo, né, várias coisas. E depois você faz as meditações e tem, inclusive, a oração de São Miguel Arcanjo. Tá. Por 21 dias.
não funcionou pra mim. Ai, meu Deus, é agora. Não funcionou pra mim. Porque, cara, não. Não entendeu? Foi. Eu não entendi. Tá. Quer dizer, eu sabia que eu precisava me divorciar, mas eu precisava... O que eu precisava era compreender aquela relação. E aí, quando eu resolvi criar a primeira turma de divórcio energético, eu juntei toda a parte que eu fiz terapia. Qual foi a minha virada de chave? Foi quando eu comecei a fazer psicanálise e aí eu estudei Reiki. E Reiki fala das couraças. Que aí você tem ali vários tipos de couraças. Mas a minha, em específico, era a da rígida. Qual é a couraça da rígida? Em algum momento ali na relação do teu pai e da tua mãe, você... Na verdade, não. Em algum momento da tua infância, você percebe que todo mundo tem um par. A mamãe tem o papai, a vovó tem o vovô, né? A titia tem o titio e eu tenho quem? O Claudinho tem o bochecha. O Claudinho tem o bochecha. Caraca, é verdade. Não é? E eu tenho quem? Você começa a se questionar, né? Eu tenho o papai. Só que o meu pai é casado com a minha mãe. Dá-se o primeiro triângulo amoroso ali. Não tem nada a ver com sexual. Sim, entendi. Né? É inspiração. Exato. Você olha e fala... Quem é o primeiro herói da menina? O pai. Nossa, sim. Minha filha tá fodida. E aí, mas não. Você pode ser divorcio. Quem você for. Você é o herói delas. Nossa. E aí... Tem umas que tem o que um herói que acontece? Melhor que as outras não. O papai, ele te deixa no seu quarto. Até te faz, sim, dormir, mas vai dormir com a mamãe. Quando você vai beijar, beija a mamãe. Quando vai andar de mão dada, não é sempre... Vai sair, enfim. Tô falando aqui bem, sim, né? De forma rasa. Ali. Exato. Uhum. Então, você tem o primeiro abandono ali, né? A primeira sensação... O primeiro triângulo amoroso, vou focar nisso. Bom, então, só quando eu entendi... E isso eu parei de culpar o meu pai e a minha mãe pelas relações que eu vivia. Porque não foi culpa deles. Claro, tiveram outros traumas. E aí é outra história. Mas eu tô falando do divórcio energético, de onde eu parto, né? Qual é a diferença do meu para o que tem, por exemplo, no teta. Então, primeiro eu faço um passeio por todas essas couraças. Eu escolhi fazer baseado em Reiki porque foi, de todos os anos que eu fiz terapia, o que mais fez sentido para mim. Porque, ainda que exista uma postura de abandono na separação e tudo mais, mas isso aconteceu depois. O que você reflete nas suas relações é muito baseado no que aconteceu até 10 anos de idade. Então, pra mim, fez sentido isso. E aí, eu comecei a colocar no workshop de divórcio energético. E aí, os feedbacks eram incríveis. De pessoas que nunca tinham acessado essas possibilidades e falar... Ah, eu sou rígido, eu sou oral, eu sou... me encaixei no de psicopata, que não é o psicopata propriamente dito, né? A pessoa que vai lá, não. É só... São nomes que foram, sim, dados por Reiki no momento que ele estava criando esses perfis. Até porque você pode ser psicopata e nunca ter matado ninguém. Também, né? É verdade. Tem essa. Mas dentro do contexto de Reiki, não é psicopata esses que matam as pessoas ou que... Né? Enfim... O psicopata, ele é criado... Só vamos já falar o que é, para o povo não achar que a gente está falando de quem mata. A né? Suzane Richthofen, no relacionamento dela, se encaixa nesse de psicopata, pelo que eu já li sobre não, ela. Não, mas assim. Não é. Mas ela não vai, você vai ver o crime que não. Dela, pelo menos. Mas assim, ó, o psicopata é o seguinte. Quando você tem ali aproximadamente 3 anos de idade... E é muito bom isso, porque hoje eu sou mãe de uma menina e eu fico o tempo todo. Se eu fizer isso, ela vai desenvolver esse traço. Se eu fizer aquilo, ela... Então, eu começo... É o espelho dela. Por isso que é muito bom você se tratar, gente. Inclusive, antes de pôr criança no mundo, aí, né? Aí eu errei rude. Cara, foi pra 15 anos. Aí eu tô no caminho certo, tá vendo? Eu também, pô. Pois então. Eu sou pai de pet, só. Porque aí, a minha... Só que eu exagerei, eu tô com 6 pets. Olha aí, eu tinha 2, voltei a... Eles te odeiam, mas posso te falar a verdade? Até os nossos pets tomam a nossa personalidade. Sim. Minha cachorra é totalmente... Desbitolada. Mas é sério mesmo. Eu tinha um bem loucão também.
Se dá uma vodka pra ela então, aí que ela... Já pensou? Então. Mas aí, só pra eu falar do psicopata, pra depois não fazerem um corte meu, que eu tô preocupadíssima, entendeu? Se fizer, a gente também já vai pra cima já. Exato. Vamos bater. Já fecha os comentários, tá bom? Mas ó, deixa eu falar do psicopata. Então, ali com 3 anos de idade, a criança começa a andar. Né? Uhum. E começa a criar ali a própria independência. Aí o que, que a mamãe faz? Vou falar o nome agora da minha filha. Cora, vem cá, mostra pra madrinha como é que faz, conta até 10 em inglês. Aí a Cora vai lá, Dinda, 1, 2, 3, 4. Aí, ou então, vem cá, Cora, vem cá, mostra aqui como é que você já sabe, sei lá, qualquer outra coisa. É, dar uma pirueta, virar cambalhota. Aí você, a criança vira uma alegoria, vamos assim dizer, para as outras pessoas. E você faz isso querendo mostrar a sua criança e ela entende que a tua atenção... Você só dá atenção pra ela quando ela faz alguma coisa muito diferentona. Uhum. E aí, como ela cresce na vida dela manipulando as pessoas, ela sempre quer ser o centro das atenções. Daí nascem os narcisistas. Então, é muito complicado botar um ser humano no mundo. Porque quando você não tem essa consciência, você vai criando esses gatilhos. Bom, em resumo é isso. A diferença do meu divórcio para o divórcio que já existe é que ele não é baseado só na parte energética e espiritual. Porque quando fala de São Miguel Arcanjo, a gente está falando de espiritualidade, né? Não é só meditação e espiritualidade. Sempre no meu trabalho, seja em qual lugar eu estiver, ele antes tem a parte terapêutica e psicológica, porque é daí que surge tudo que vai desembocar numa mesa de jogo que traz uma relação ou uma aflição na parte financeira, ou inclusive de pessoas que chegam destruídas porque nada dá certo e tá com a autoestima no buraco. Mas é uma coisa interessante, porque as pessoas geralmente diferenciam muito. O que é espiritual é só espiritual e o que é só terapia, tá ligado? É. Dificilmente você vê pessoas que trabalhem com os dois em caixa ali. Mas a consciência do. Seja do espiritualista, do sacerdote, da taróloga, do oraculista, enfim. É justamente associar. Isso eu posso falar muito pelo Bruno Cássaro, porque não é mentira. O Bruno Cássaro, poxa, sensacional, tá com a gente aqui. É. E ele, vamos supor, ele vai fazer um jogo pra você. Ele faz o jogo pra você, tudo bonitinho e tal. Você fala pra ele o que você tá passando. Isso. Ele te dá, como psicanalista, ele te dá uma guia pra exame. Uma guia pra exame mesmo. Exato. Ou uma guia te encaminhando pro psicólogo. Sério? Isso é a responsabilidade que a pessoa tem de entender que a espiritualidade existe, ela mexe e transforma a nossa vida. Porém, se a gente não tiver a nossa cabeça alinhada, você vai se jogar inteiramente, talvez, numa espiritualidade que seja um pouco mais densa e agressiva, e você vai achar que a vida é aquilo pro mundo externo. Exato. Ah, yeah. É isso mesmo. Isso acontece em todo lugar. Por que que lá na igreja evangélica eles brincam de que todo mundo é ex alguma coisa? Isso. Só mudou o vício, meus amores. É, tá viciado na igreja agora. Ela fez assim pra ela, ó. É isso mesmo. Só mudou o vício. É. Se você usar a espiritualidade de muleta, em algum momento que alguém ali disser o que você não quer ouvir, você vai embora pra outro lugar. Você vai se decepcionar. Vamos o dizer negócio assim. É a autorresponsabilidade. É igual aquela cliente que eu tava falando que disse que foi humilhada. É muito fácil você falar, o cara me abandonou, o cara me humilhou. Você está onde você se coloca. Por mais duro que isso possa parecer, e eu falo assim com a minha cliente, neste tom de voz. Você está fazendo merda. Para, querida. Volta aqui. Vamos olhar por quê. De novo esse cara? Eu falei ontem com uma consulente. Eu posso fazer... vou falar dessa. Eu posso fazer quantos adoçamentos você quiser. Mas enquanto você não se cuidar, você vai passar todo mês o cartão de crédito aqui na minha mesa. O famoso escravo de trabalho que você falou? Que a pessoa se torna? Ela se torna escravo.
tem umas que vem tão desesperada que eu falo assim, hoje eu vou te dizer isso e eu não vou fazer o que você quer. Mas eu já vou te avisar, porque você vai sair daqui e vai procurar outro tarólogo, outro cartomante ou um sacerdote. E você está aberta a cair naquele sacerdote, traga o seu amor em 24 horas. Você vai pagar 5 contos, o cara vai arriar ali um negócio e você vai levar um golpe de 5 mil reais. Só que eu cheguei 10, à conclusão, 20, Lua, que 100% das pessoas então precisam fazer esse divórcio energético. Sim. É tudo porque que ela não falou existe, que eu já fiz, já, filho. Porque não existe família perfeita. Não existe. Não tem um não existe. Não existe. Você sempre vai ter. Você viu lá como uma eu sou boa ou... de negócio, então? Eu fiz igual o cristianismo, meu bem. Ah, é. E custa só R$29,90, tá vendo? Bom? Fiz só pro pessoal daqui hoje. Tá? Daqui a pouco a Steph vai subir. O que só é hoje, R$29,90 workshop. R$29,90. Aí, ó. Nossa. Sabe aí, por quê? Porque. Quando, bom, não sei se um dia eu vou ser chamada de sacerdotisa. Danilo, me aceita. Ah, me grupo, aceita na sua quimba. Grupo 4 tá em peso, hein? Tá em peso? Você me deu uma olhadinha aqui, eu não tenho nada a ver com isso. Olha, abaixou o olho e falou, Danilo, eu não tenho nada a ver com isso. Não pedi, de volta. Dá pra voltar a fita? A fita, olha que velha. É Felipe Borges Saulo. Felipe Borges Caldeirão Copini. É o nome dele. Bom, gente, voltando, né? Eu acho que todo mundo tem um propósito. Eu encontrei o meu lugar hoje, independente de qualquer religião, eu tô brincando. Enfim, mas é isso. Eu encontrei o que eu amo fazer. O divórcio energético é a minha contribuição. E olha, eu vivo disso, é isso que paga minhas contas, é isso que põe leitinho da Cora lá na mesa. Eu não sou Madre Teresa de Calcutá, não, eu gosto de dinheiro, tá? Mas é um valor que todo mundo pode pagar. E quantas pessoas quiserem dar um start, porque não vai resolver todos os problemas da vida delas. Cara, que... Mas se elas quiserem dar um start nesse processo de autoconhecimento, de ir lá nessa ancestralidade de pai, mãe, vovô, né? Porque às vezes é criada pelo vô, pela avó, enfim. Essa é a minha contribuição. Mas, Lua, deixa eu te fazer uma pergunta, até que acaba se tornando... não é nem espiritual, é justamente sobre a parte psicológica. A pessoa começa a fazer esse divórcio energético, ela vai buscar conhecer muito sobre ela. Isso. Existe uma assistência que você dá juntamente com esse workshop, com esse sistema de divórcio energético? Porque, como o Bruno até mencionou agora há pouco, sobre o autoconhecimento, ele é algo que, quando você de fato começa a exercer e trabalhar dentro de você, ele dói. Dói. E muitas pessoas acabam não suportando isso. Eu não sou psicóloga. Certo. Então, qual é a minha linha... De trabalho, como o tarólogo, qual é o nome dele? Que você... Bruno. Eu não posso cuidar de uma pessoa que tem problemas psicológicos. Eu não sou psicóloga. Então, no momento que eu estou lá no meu divórcio, eu falo, onde foi que tocou isso em você? Então, a gente vai trabalhar esta pessoa. Mas também a gente sempre tem que dizer da autorresponsabilidade. Não adianta você começar um processo e largar ele no meio do caminho. Então, sim, durante o processo, o workshop é gravado, tá? Sim. Então, a pessoa vai receber os links dos vídeos. São 3 horas, né, que a gente vai passear aí por todo essa descoberta, né, dessa couraça. E depois a gente vai para a parte meditativa, tem tudo isso, tem as meditações que a gente corta, os laços energéticos e tudo mais, que a gente trabalha o perdão e também o corte com o pai e mãe obrigatoriamente, ainda que você queira fazer com um namorado. Você pode, não é obrigado você fazer com o pai e com a mãe. O que você precisa entender é de onde vem este padrão. O que é aconselhado? Fazer terapia. É aconselhado. Tem gente que precisa também tomar remédio. Eu não posso receitar uma receita de remédio de antidepressivo, enfim. O que eu acho, ô Felipe, é que a gente sempre tem que ser exemplo. Então, a minha história é o meu exemplo que eu posso dar. Eu sou uma mulher que cresci em um lugar, né, que me diziam que...
tristeza é falta de Deus. É, se você não tá indo bem na sua carreira, é porque você adora o diabo. Se você ainda não arranjou um homem, é porque você é difícil de conviver. Tudo é problema, ou é Deus, ou é você que tem... Então, é muito complicado hoje, né? É todo mundo precisa de terapia. É muito limitado aquilo ali. Não... Exato. Então, eu fui atrás. Pra mim, não cabia a história de Adão e Eva mordeu a maçãzinha e todo mundo foi expulso. É metáfora, né? Entendeu? Pra mim, não cabia a história de que Jesus andou sozinho. Sozinho no sentido de como os padres andam, porque a gente. Eu tô falando da conexão com a questão do business ali. Tá. Então eu fui atrás, gente. Eu acho que assim, o negócio é autorresponsabilidade. Eu não tô dizendo que se você teve ali um gatilho na hora do workshop, se você me chamar no WhatsApp, eu não vou te atender. Claro que eu vou, é óbvio. Mas é o que eu vou falar. Você precisa de um psicólogo. Já aconteceu, Felipe, de consulentes falarem que depois atendi e tal, em outro momento tem ali meu. Hoje eu pensei em me matar. Como é o número lá? É 153 que a gente... É... Eu falo, você precisa ligar para 153. Você precisa ir... Eu ia falar 93. 93 é bombeiro. Não, é o bombeiro. Você sabe o número lá que você pode... 81, né? Denúncia anônima? Não, quando você liga... É o CVV, você tem... tá falando. Exato. Eu falo, eu não posso te ajudar. Você precisa ligar para 188. 188. 188, hein? Tem coisas que a gente não tem que se... não é que se meter, tem coisas que fogem da nossa alçada. Então, o divórcio energético, ele abre uma porta. E aí, o que você vai fazer com isso, se você estiver pronto para isso, você vai precisar de um terapeuta, você vai precisar de um psiquiatra, você vai precisar de um pai de santo, você vai precisar, como todos precisam. E será que todo mundo não tem, de vez em quando, um pensamento intrusivo, mesmo que você esteja bem? Claro. Tipo... Até porque se você estiver muito alegre, você tá na mania, né? Aí você também pode estar com problema. Então, às vezes você não olha na varanda e fala assim, pô, e se eu pular? Oxe, direto. Acho que todo mundo já pensou isso, né? Será que dói muito? Quando a gente mudou pra cá, nós estávamos no quinto andar. A esposa dele aqui foi e me colocou MC Kevin. Bem pertinho. Você nunca tava dirigindo assim na estrada? Você tá 120 por hora. Fala assim, ó, se eu virar o volante aqui... Embaixo dessa carreta, filho. É... Dois dedinhos já era. Não, eu gosto muito. Você nunca pensou nisso, velho? Assim não, dirigindo? Tá maluco, pai. Ah, esse especificamente do dirigindo, não. Não, mas do olhar pra baixo. Todos. É. Tá ligado? Ou seja. Mas nunca pensei também em me jogar, não. Que eu falei, não, mas não que você pense em se jogar, não, nem que você queira se jogar. Você fala tipo, assim, só se pensar assim. Será que eu sobrevivo? Nem será que eu sobrevivo. Se você sobreviver, deu ruim, né? Você vai dar trabalho pra uma galera, né? Não, tchau, mas você olha ali e você fica pensando várias coisas mesmo. Sua cabeça, mano, é... Mente vazia. É, negócio de... Eu já tive muito de jogar meu celular aqui. Vocês têm que olhar quantas coisas. Querendo jogar o celular. Por quê? Não sei, mas sabe aquele negócio... Aí, tá vendo? Um é com a vida, outro tá com o celular. É que a gente... Isso daí é o revólver, né? Eu falei, acho que eu vou jogar o celular da sacada. Não, mas a gente vai muito do que você tá vibrando ali. Vai muito do que você tá vibrando. Eu jogaria meu celular fácil. Todo mundo tem hoje dias não. De tristeza. Acho que tem. Todo mundo tem dias de tristezas. De tristeza. Todo mundo tem dias que fala, tô feia, né? Não sou boa o suficiente. Se aparece um desafio na tua vida, você se questiona o tempo todo se você é bom o suficiente. Né, para aquilo. Por que que fulana tá me dando essa oportunidade? Por que que... sei lá, né? Querem me dar uma fábrica quando eu era da moda. Uma vez eu fui morar em Minas e era uma fábrica que eu tinha que eu era diretora de uma fábrica. E antes de ir, eu fiquei 10 vezes me perguntando se eu tinha capacidade. Claro que eu tinha, eu trabalhava há anos, eu já tinha tido várias experiências, eu já tinha cuidado de outras fábricas, inclusive na China, com costureiras que falavam chinês. Imagina, o desafio é muito maior. E por que que eu não ia ter competência? Mas você faz. Não tem jeito. Você duvida de você mesmo, parceiro. Exato. E olha, que bom, né? Porque isso daí também coloca a gente num lugar onde a gente tem que se observar pra estar sempre melhorando, né? É. Mas essa live que ela tá falando, eu duvido que tenha alguém que não tenha se identificado com uma coisa que ela falou. Eu me identifiquei com a maioria. Com a maioria que ela falou aqui, já que eu preciso de tratamento urgentemente. Mas olha...
psicólogas, coloquem aí o contato de vocês. Vem e falar, tem que mandar. É que você, Rafael, que é você, verdade, tipo assim, você se relacionou com uma pessoa, você já tá bastante não, tempo. Mas eu tive várias namoradas, eu já me comparei já. Às vezes a namorada termina comigo e fala, ô, por que aquele cara tem mais do que eu? O que que eu fiz? O que aquele cara faz que eu não fiz? Exato. O que... É tipo também que nem se falou, muitas vezes eu me coloquei, pô, se eu acho que eu separar dessa pessoa, eu nunca mais vou arranjar ninguém. É o que eu mais não sou tem. Capaz, tá ligado? E quando direto. O cara fala isso pra mulher? Ou a mulher também pode ser, né? Mas tô falando que porque 99%. Eu também já falei também pra. Ninguém vai te querer. Minha antiga namorada, pras namoradas. Ninguém vai te querer com um filho. Não fala aqui, né? Que uma eu filha, você vai. Não. Não, porque não, vai que isso daí. Eu já fui muito escroto já, pô. Eu me reconheço, cara. Aí. Bom, tá vendo? Já fugi do cancelamento. Mas fica aqui pra sempre. Mas sabe o que eu entendi? Eu entendi que, tipo assim, meu pai era mó chucrão com a minha mãe, você é louco. Meu pai era tipo aqueles cara que ia pro bar, gastava o dinheiro todo na maquininha. Chegava em casa, ele tava com o pé sujo lá, minha mãe tinha que aguentar ele. Ele era ignorante com a minha mãe. E eu falava, caraca, mano, tô tomando os trejeitos do meu pai. Não que eu dormia sujo, mas tipo... Uhum. Eu era mó ignorante. Essa tá parte ligado? Do pé sujo não combina só com ele, gente. Não, mas eu era mó ignorante com pessoas que eu me relacionava em si. Eu falava, caraca, e agora eu pensei... Agora você tá falando quantos gatilhos você acionou. E tá tudo bem, ainda bem que você tem consciência. Já foi acionado, e agora... já tô tentando melhorar, exato. E agora bora pra pegou frente. O pino, vezes, soltou e pá! Na casa da garota. Mas é, tarde. Mas também tem o fato seguinte, muita coisa também, eu acho que é romantizado e jogado em cima de o homem fez, mas muita coisa, cara, tipo, às vezes acaba se falando merda, porque se ouve merda, cara, aquela coisa. Claro. Quem fala o que ouve, quem não quer, o que não quer. É, sim. É. Também então, penso. E olha, se você tá dentro de uma relação, tomando... e você tá ouvindo algumas coisas, é aquilo que eu falo, você tá onde você se colocou. Ponto. Eu namorei um cara que a minha irmã ama, inclusive, que ele era mais novo que eu. E um dia ele me chamou de velha e feia. Caralho. O cara é idiota, né, mano? Aquela pessoa lá. De Minas. Tem coisa que não é normal no cara. No ser humano, né, parceiro? O cara vai estar com a pessoa, vai chamar uma pessoa de feia. Não, não é só isso, mas é coisa que é o seguinte, velho. Vamos lá. Todo mundo tem discussão, cara, em relacionamento. Se tem alguma briga, alguma coisa. Você... Vai o que adiantar, o que vai te melhorar na discussão, você diminuir a outra pessoa? Menosprezar, né? Nada. É pra você mesmo aquilo. Aquilo ali não é pra uma situação conjunta, coletiva, que as coisas vão ficar em paz. Não, é pra você fazer aquilo. E eu, no meu primeiro relacionamento, eu era ofendido e eu ofendia de volta. Principalmente. Ofendia mesmo. Você ofendia mais, né? Oi? Não, eu era mais ofendido ainda, por incrível que pareça. Aí. É. Tomei vassourada nas costas, filho. Merecido. Amiga da minha mãe gostava de dar vassourada também quando eu era criança. Meu irmão, quebraram a vassoura. Que quando já parte pra um negócio físico assim, já. Viu, mas foi no dia que você precisa. Aí a intervenção policial mesmo que precisa. Não, pô, parte pra agressão. Mas pode ver, nunca encostei a mão, nunca fiz nada. Mas assim, tomei uma vassourada nas costas, cuzão. Mas não passou pela sua cabeça falar, vou revidar? Não. Tá ligado? Porque, mano, o teste é muito também. Mas é porque também, você então tava envolvido profundamente no sentido de que. Deixa ela falar, daqui a pouco passa e a gente fica bem? Não, não era no sentido eu acho, de que eu não aguento que mais essa desgraçada. Que eu acho, que foi? Eu quero foi ir embora. A gente tinha duas fotos também. Eu tô satisfeito com o nível de ofensa que eu mandei, que essa vassourada aí, ó. Tá não, no não, lucro. A vassourada foi tipo no último dia, tá ligado? Então foi. Mas eu acho que o que você quis trazer no sentido de, essa pessoa, por exemplo, as e mulheres. E não foi no cu que fera a vassoura, porque só pode deixar que foi no cu, não foi. Não, tô comentando. Tô as mulheres assim, vêm pra claro. Mesa e fala assim: fulano me ofende, me trata mal. E muitas vezes ela também trata mal. É isso que você quis dizer, que tem uma troca de ofensas. Existe isso, é. Existe, mas o que eu sempre digo é assim, em qualquer briga, vai começar? Então deixa eu já te falar uma coisa. Isso eu falo até para as minhas clientes. Ah, eu vou lá, eu vou xingar ele, eu não quero mais. Aí manda os textão que manda pro cara, ou pra mulher, eu também tenho cliente. Mas vamos colocar aqui a maioria, né? Mandou um textão, 5 páginas pra pessoa. Eu falei, você acha que a pessoa vai ler? Eu falei, e outra coisa? O que você pretende com isso? Você vai terminar essa relação? Porque se você for lá ofender e depois dormir na mesma cama que essa pessoa, qual é o sentido nenhum. De você tocar numa ferida que dói?
Eu tinha uma eu tenho uma cliente que houve uma suspeita de que essa pessoa que ela se relaciona tinha se relacionado com alguém do mesmo sexo e ele se diz hétero. Uhum. E aí ela veio pra minha mesa pra querer saber se o cara tinha ou não se relacionado. Eu falei, o que que você vai fazer com essa informação? Vai fazer barraco, pô? Não, você vai, na hora que você brigar com ele, você vai chamar ele de bicha? Para comer ele. Ser o seu... Não, então, neste momento, eu falei, mesmo que... Primeiro que eu não vou abrir meu baralho pra isso, ponto. E segundo, mesmo que eu pudesse te dar essa resposta, eu não te daria, porque eu tô te dando uma arma pra você ofender a pessoa na primeira oportunidade. Mas sabe o que eu acho? Que essa pessoa aí, ela já tinha essa informação. Só foi que ela só queria uma validação, porque... Se pode a, ser. Se suspeito, né? Mas aí eu chego, tô achando que... Vou perguntar ao Rafael, será que o Rafael se relaciona com a pessoa do outro sexo? Aparentemente não, mas né? Assim, eu sempre do pergunto, nada. O que você sabe alguma qual coisa é... Ela pegou lá que... Você sabe qual é a fraqueza do seu parceiro. Sim, nós você sabe, vai usar sabe. Isso pra... que dentro da relação se você não pretende finalizar. Se aquilo incomoda ela, tchau, né? Por que você vai acionar um gatilho no outro? Pra quê? Pra prender ele psicologicamente, emocionalmente, pra dizer que sem você, que lá fora vão te chamar disso daqui, ou eu vou contar pras pessoas que você faz isso. O problema é que, às vezes, quem está se relacionando são os traumas, são as dores. E isso é péssimo, né? Você falou sobre relacionamento de idades diferentes. Eu estava lembrando de um caso, Lona, que é do Leonardo DiCaprio. Que ele é famoso... Porque só se relaciona com meninas jovens. Só com meninas jovens. Quando faz 25 anos... Ele bota para correr. Ele bota para correr e pode para a próxima. Pode escolher, né, parceiro? Você acha que ele é traumatizado ou... Eu acho que ele tem uma questão... Não sei, né? Porque eu também, quer dizer... A gente tá aqui especulando, né? Eu acho que ele tem um problema de autoafirmação no sentido de que eu conquisto as novinhas. Ou seja, ele tem um problema com envelhecer. Pra mim, isso é muito claro. Aí... Pô, Leonardo DiCaprio, Rafael, cara, tá maluco, o cara não, vai... Não, mas ele é feio agora. Ah, é, mas... Que é feio agora, mas ele eu já fui fã dele. O cara tem um Oscar. Eu tinha uma pasta de papel de carta, de coisa do Titanic, gente. Ninguém assistiu mais Titanic do que eu. O Leonardo DiCaprio anda com todos os filmes que eu fiz assim, embaixo do braço. E as tatuetas, falar aqui, ó. Essa aqui é o quê? Só uma aí ganhou. Só uma. Nossa, mas você tá sendo mal machista, mano. Não, tô falando. Nossa, por que machista? Não, tá, mano. Vamos chamar a propaganda. Mas por que machista? Eu ia andar com todos, também andar com todos. Não, todo ele tá... Sou o Leonardo DiCaprio, tio. Tô brincando. DiCaprio. DiCaprio, sou eu? Querido. Gisele Bündchen, vocês lembram esses esquemas? E teve a Jo Hanson já? Já. Pô, engraçado esse maluco, hein, mano? Ok, ele namorou com ela há muito tempo. Aí quando ela fez 25... 25, tchau. Ai, coitado do Leonardo DiCaprio. Sim, gente, se toca, querido. Vai fazer um tratamento, né? Tá pegando umas israelenses. Vamos cancelar o Leonardo DiCaprio. Vamos. Vamos lá, Felipe. Vamos chamar uma propaganda de hoje. Vamos falar sobre o baralho. Eu também. Muito bom. Chama ele. Não, vamos falar primeiro sobre... O pessoal tava perguntando aqui. Vamos falar primeiro sobre a Vinache, José. Mas antes de falar sobre a Vinache, vamos falar. Tá rolando sorteio aí, Pix acima de 20 reais. Terão 9 ganhadores, certo, Felipe? É isso. Vai estar concorrendo aqui 3 mapas numerológicos completos, 3 workshops do divórcio energético, 1 leitura completa com a Lua, 2 baralhos da Madame Lenormand e 1 baralho de Lúcifer. Show. Então você fez o seu Pix e já tá concorrendo. Serão 9 pessoas sorteadas. A Damares pode participar. Que você seja sorteado. A Luísa, que tava perguntando aqui, também pode participar. Quem mais pode participar, Felipe? Pode participar todo mundo, né? O pessoal que tá em off, principalmente aqui. Até no Resumo. Até o Leonardo DiCaprio pode participar. Se o DiCaprio, porra, vamos mandar o mandar pra ele isso aqui. Ele vai mandar 25. Ele é generoso. Ele é generoso. Ele manda 25, eu não sei o porquê. Ele já ajuda a Amazônia. Vamos lá, vamos falar sobre a Vinache Josiel. Foi? Foi, Josiel?
Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa, financeira e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br/consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 27 23, onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa, financeira e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br/consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 27 23, onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. É isso aí, galera. Vocês viram sobre o Templo Avinashi. Pra você que tiver interesse, foi o Templo Avinashi. Galera, entre no site temploavinashi.com.br. Lá você vai encontrar iniciações, pactos, rituais, sejam eles coletivos ou individuais. Também tem o jogo de oráculo lá, oráculo de Lúcifer, oráculo de Lilith. E você vai encontrar tudo isso e um pouco mais lá no temploavinashi.com.br. temploavinashi.com.br, ou então através do Telegram, que é o 219-6782-5911. Telegram, 219-6782-5911. É isso aí. A gente teve um pequeno probleminha aí, mas já estamos ok, né? Pro pessoal que escreveu aí sem som, está com som já de volta. Ó, tem pergunta da Tatiana. Então, pessoal, pode fazer que nem a Tatiana. Mande sua pergunta aí, se inscreva no canal, que vai ser lida a sua pergunta aqui. A Tatiana falou assim, ó, tem uma pergunta. Qual a diferença entre divórcio energético e a limpeza espiritual? Ambos seriam a mesma coisa ou não? Não. O divórcio energético é a quebra dos contratos, né? Dentro daquilo que a gente já falou, né? Então, nunca mais eu vou me apaixonar por uma outra pessoa. Vamos colocar aqui. A limpeza energética, que ela falou, né? Espiritual, uhum, energética. Você vai limpar o seu campo. Sim. Né? Não tem nada a ver com as relações. Uhum. O divórcio é a quebra, né, dos contratos, das conexões energéticas que você tem com alguém, uhum, que você fisicamente não está mais junto com a pessoa, ou já tem a consciência de que você não dá certo com aquela pessoa, mas ainda há esse vínculo energético. Uhum. Seja porque você tem esses contratos e eles ainda estão ativos na parte espiritual, né? Ou porque você tem algum sentimento que ainda te conecta a essa pessoa, seja amor ou ódio. Uhum. Então, é isso. A limpeza, ela vai servir pra te tirar, de repente, você foi numa balada e saiu de lá carregado e aí quer fazer uma limpeza, ou você brigou com alguém e ficou mal e, sim, quer tirar aquela energia ruim. Numa briga dessa, você acabou apontando alguma coisa. Por que você faz isso? Você machucou outro, mas você tá se machucando também. Porque você sabe que aquilo machuca alguém que você se relaciona, uhum, bem. Isso é a limpeza. Agora, o divórcio, não. O divórcio é... Você se conecta com alguém
energeticamente, tá tudo bem, você tá se relacionando física e energeticamente com essa pessoa, né? Tudo tá ali conectado, não tem como separar. Mas quando há separação física, essa parte da relação energética ainda está ativa. Sim. Seja pelo ódio, pelo amor, ou então por esses contratos que foram feitos. Você não consegue se relacionar com outra pessoa porque você fica ali na comparação. E assim por diante. Por isso tem muitas pessoas que demoram anos e anos pra Sim. se relacionar com outra pessoa. Sim. Às vezes passa a vida toda sem achar a tampa da panela ali. E por que que você se envolve com essas pessoas? Muito possivelmente por conta da sua relação com os seus pais. Muito possivelmente. Na maioria das vezes... Cara, eu não posso falar 100% porque 100%, 99,9%? Sim. Você descobre alguma coisinha lá de trás, lá do pai. Se você for olhar bem, né? Eu vou dar o meu. Gente, eu falo, eu larguei 24 anos de moda, de uma carreira bem sucedida, pra viver do que eu vivo hoje. É óbvio que não foi, né, planejado, sim, assim. Sim. Mas. O caminho foi virando esse. Quando eu começava a fazer a leitura, eu já ia pra essa parte, porque eu me identificava. Uhum. Aí, como eu já tinha feito terapia, eu já tinha ido pro budismo, pra meditação do silêncio. Esse mergulho que eu fiz dentro de mim é o que eu mais incentivo os meus consulentes a fazerem. Interessante. E, Lua, você acredita em reencarnação? Ai... Acho que sim. Eu não tenho uma opinião formada ainda sobre isso. Ninguém nunca voltou para contar, a não ser, né? Talvez exista, gente. Mas eu acho que a gente tem tanta coisa para resolver nessa vida. Vamos focar, né? É porque eu queria saber se eu teria que fazer algum divórcio energético de vidas passadas. Então, né? Sabe o que, que eu gosto de falar? Que a gente tem que resolver o que está mais latente. Quando a gente fala de ancestral, e a gente tá falando, né? A gente pode falar do ancestral, tipo, o seu bisavô, seu avô, né? O seu pai é um. Pra que que você vai lá tão longe? Se todo mundo tá repetindo o padrão? Começa daqui, entendeu? Então, assim, da reencarnação, eu não tenho uma opinião formada. Eu acredito que sim, que a gente reencarne. Mas eu acredito que nessa vida aqui, o que a gente está precisando resolver é o que está muito próximo a nós. E a galera está indo muito lá atrás, se baseado nisso, que eu acredito que é a repetição de padrão que faz a gente sofrer. Por que que a gente vai lá... Por exemplo... Quando você faz uma... Quando volta nas regressão, outras... Regressão de vidas passadas. Ah, eu era um soldado de Alexandre o Grande. Eu era... Imperador. O que você vai fazer com essa informação? É isso que eu pergunto o tempo todo na minha mesa. O que você vai fazer com essa informação? Porque se ela não servir para te tornar uma pessoa melhor, você tá chovendo no molhado. Então, a minha pergunta é, quando você faz uma regressão, para onde você tem que ir? Para onde dói? Eu fiz uma regressão. E fui para onde? Eu também, para onde doía. Foi? Eu também. Já chorei aí. Aí. 120 mil aí, visualização. No vídeo, o pessoal me desculachando. Mas tudo bem. Ah, é? O pessoal achou que eu tava fingindo, mas não tava fingindo realmente. Não, mano. Não, mas a polêmica do Bruno foi porque... regressão dele, ele tava na década de 60 e trabalhava com TI. Ele começou a falar, mas tipo, mano, eu falo, eu não tava mentindo, não, não tava inventando. Então, mas foi o que foi, mas ele foi verdadeiro do que ele tava falando. Tanto que o pessoal foi pesquisar lá, o pessoal me descendo o pau. Foi pesquisar, profissão de TI começou quando? Justamente no ano em que eu estava. Aí eu sei, diz aí, você acha que eu vou saber? Em sã consciência? Não. Tá cagando, velho. Você vê? Literalmente pra Lua. Olha aí. Literalmente, eu tava expressando ali o que tava me doendo. Tá ligado? Então, mas eu acho que você vê como é interessante, né? A gente brinca,
Mas a coisa é muito séria, né? Porque a gente vai onde dói. Sim, então, assim... e no caso do Bruno, ele lembrou, do, ele viu o pai dele, né? Aí. Então viu perdendo o pai dele ali naquele momento lá e se emocionou. O que é engraçado, porque na verdade, esse trabalho ali que foi feito de regressão não era uma regressão espiritual de fato. Né? Foi pelo Alberto Delisola e não era sobre isso. Uhum. Mas era pra ele sentir com ele a parada. Só que aí o que acontece? Dá pra você ver que o amor ou a idealização do Bruno passou, não por ele, mas passa pelos pais primeiro. Então, assim, não sei, ele posso estar errado, nunca conversei isso com ele. Mas na minha concepção, o que eu observei dali? Que ele primeiro vê o bem-estar dos pais pra depois ele pensar no bem-estar dele. Ali, ó. Aquela senhorinha ali de rosa, número 2. Foi isso que eu tirei dessa análise dele. Nunca te falei, porra, mas foi o que eu pensei na época ali. Entendeu? Porque geralmente você vai olhar pra você. Tanto que assim, quando ele era pra ele olhar uma pessoa no hospital, tal, o que o Alberto ia fazer? Ele ia matar ele. Sabe? Ele interrompeu porque o Bruno não jogou pra ele, ele jogou pro pai. Ele externalizou pro pai a situação. Sim. Você entendeu? Ele não viu ele numa cama de hospital, ele viu o pai. Você entende? Então assim, eu tirei como base de que ele... A coisa mais importante pra sua, o seu calcanhar de Aquiles é... Meus pais. Você entendeu? Então, e foi logo numa semana pais. E foi logo numa semana que, meu, tudo influenciou pra mim. Porque eu tava pensando, olhei assim, eu falei, caraca, mano, tipo, faz uma semana que eu nem respondo meu pai, tá ligado? No WhatsApp. E, tipo, eu moro aqui no centro aqui, meu pai mora, vai, depois da Zona Leste, depois de Itaquera. Teoricamente, não é tão longe, tá ligado? E fazia muito tempo que eu não via meu pai e minha mãe. E eu falava, caraca, mano, tipo, eles estão em vida e eu não vou ver eles. Ah, tá bom, é a distância. Uma desculpa que eu arranjei. Eu falei, mas e o WhatsApp? Tipo, nem ligo pra eles, tá ligado? Oi, te amo, não sei o quê, tá ligado? Aí eu pensei nisso aí. Eu falei, não, mano, tem que me tornar um filho melhor. Aí eu falei assim, depois que meus pais morrem, não vai adiantar nada eu fazer isso aí. Aí foi justamente na semana que eu vim aqui no programa, o negócio me pegou aí. Pegou. Mas você sabe uma coisa que... Só comecei a me relacionar bem com a minha mãe de novo. Então, eu tô falando de 10 anos até 36 anos, quando eu fiquei grávida. Nesse espaço de tempo, eu tive muitos problemas com a minha mãe. Sério? De relacionamento. Muitos. Eu acho que muito pela minha busca, tinha toda essa questão de me entender, né? Depois dessa separação. Teve a questão também religiosa, né? Enfim. E assim, só um adendo. Minha mãe nunca me proibiu de nada, tá? Sim. Então, se eu quisesse ser monge no Tibete... Vai. Filha, quer que eu faça sua mala pra tu ir? Eu faço. Então, não é essa a questão. A questão é como eu enxerguei. Por isso, a regressão foi muito importante para mim, para eu enxergar a minha mãe criança. Sim. Mas a minha relação com a minha mãe só virou uma relação de mãe e filha novamente quando eu virei mãe. Então, a gente não tem que se cobrar. Infelizmente, nesse meio de caminho, você pode perder os seus pais. E aí... O bagulho fica louco. Sim, né? Isso aí é outra coisa que você vai ter que tratar. Mas é o tempo todo, assim é a nossa vida. Mas eu tive um relacionamento com a minha mãe até 10 anos de idade, que foi quando ela se separou do meu pai. E depois eu tenho um relacionamento agora do dia que eu fiquei grávida, né? Porque tudo muda na minha vida quando eu fico grávida. Inclusive, foi a primeira netinha dela? Primeira netinha, primeira sobrinha, primeira tudo. Mas também foi um momento que virou a minha chave. E aí eu falei, bom, agora eu já entendi tudo que eu precisava até aqui pra virar a chave mesmo. Pra pegar toda a terapia que eu fiz, todas as viagens que eu viajei, todas as meditações que eu fiz, todos os lugares que eu me enfiei de sabe? Índia, China... foi uma busca, mas só quando a Cora chegou que botei a última pedra, a última penúltima do quebra-cabeça. Por que que eu falo penúltima? Porque durante também todo esse tempo, inclusive de eu entender os meus guias, os mentores, né, espirituais e tudo isso, eu nunca fiz nenhuma iniciação, nem Umbanda, nem Candomblé, nem Quimbanda, porque eu nunca quis... fazer uma coisa que eu pudesse me arrepender depois ou não estar à altura. Ou usar de muleta, como todo mundo faz com a religião. Então, existe ainda esse lugar que eu quero... Não é porque a gente sempre precisa
entender para onde a gente está indo. Uhum. Mas, voltando ao assunto, né, dos pais, eu só integrei, que é assim que a gente fala, né, na terapia, eu só integrei a minha mãe quando a Cora veio. Aí eu entendi tudo. Mas, alguns meses antes eu fiz a regressão. E a minha regressão foi para a casa que eu cresci, essa que a gente viveu até 10 anos. E eu passei uma manhã com a minha mãe. Estávamos... Posso falar? Pode, como foi essa manhã? Lógico, a gente... Então, a Aninha, ela é mais nova do que eu. Ela tem 3 anos antes de mim, né? E aí estávamos eu, a Aninha e a minha mãe. E eu estava sentada no sofá, porque a gente tinha um sofá em L, assim. A Aninha só de calcinha, com a mamadeira assim. Sempre essa imagem que da Aninha, com a mamadeira. E eu lá, sentadinha, sempre fui aquela menina comportada. E eu lembro que eu tinha uma franjinha bem retinha, assim. Tinha uma ponta, como a minha mãe cortava errado. E eu ficava incomodada. E na regressão, eu me incomodava com aquela ponta. E minha mãe andando. E aí, a pessoa que estava conduzindo a minha regressão, ela falava, mas vai lá falar com a sua mãe. E ela falava, o que você está sentindo? Eu falava, nossa, ela está muito ocupada. Eu não via o rosto, uhum. Mas ela estava, Aninha, vai se trocar. Porque era o dia, todo dia era essa história. Uhum. Aninha, vai se trocar. Aninha, se eu passar de novo e você não se trocar, eu vou bater em você. Né? E eu já pronta, de uniforme, esperando a Aninha se arrumar, ela terminar o que ia fazer. A gente morava numa casa que era uma... era uma mini chácara. Uhum. Então tinha pé de todo tipo de fruta que você imaginar e tal. E a gente tinha uma babá que ela fumava cachimbo. Então, naquela regressão, uhum. Eu sentia o cheiro do fumo. Caraca. As fraldas que minha mãe lavava na mão, que era de pano. Eu passava a mão, assim, sentia aquele cheiro de fralda, de comfort. E aí, Aninha lá, com as carcinhas, e eu pronta, esperando. E a mulher... Aninha, sei lá, sei... Aí ela falou, vai lá falar com a sua mãe. Cadê seu pai? Ela perguntou. Aí eu falei, não sei, deve estar no bar. Fiz assim. Não sei, deve estar no bar. E a sua mãe? Ela tá se arrumando, a gente vai sair. A gente vai sair. E aí ela falou, vai lá e fala com a sua mãe. A babá fumava cachimbo? Fumava. Tô com isso na cabeça, né? Assim será. Imaginando também, cara, um negócio. Ela nasce. Só jogando a pedrinha lá e. E ela fazia assim, ó. Tá brincando. E ela pedia. Ah, não! Não, ela pedia pra gente comprar, né? Fumo de corda na casa do norte. Meu pai mandava comprar cigarro, cerveja, tudo. A gente também. Normal, tinha um Ambrósio na frente. O cara da padaria lá me conhecia, não podia vender pra menor de 18 anos, mas sabia que era. Imagina que só tinha. Não, tipo, vendia cigarrinho de chocolate, velho. Exato! E hoje em dia os pais, né, os pais jovens aí manda o filho buscar Coca-Cola na padaria. Meu pai na época, filho, era não, cerveja. Voltava com 6 garrafas de cerveja assim, ó. Uma vez eu derrubei tudo no mercado. Pois então, e aí na regressão ela falava, mas o que que você... Vai lá falar com a sua mãe. Eu falava, não, ela tá ocupada. Bom, em um momento ela passou e eu falei, mãe, segurei. E ela virou. Quando ela virou, a minha mãe era uma menina. Ela tinha 20 anos. Ah, né? Sério? Uma menina. E aí eu olhei e falei, eu assustei. Eu falei, ela é uma menina. Fiz assim. Aí ela falou, mas por que que você tá impressionada? Eu falei, como ela deu conta? Então, naquele momento... Aí eu saí de lá chorando, liguei pra minha mãe. Eu morava em Minas. Eu liguei pra minha mãe e falei, mãe, me desculpa. Você era uma menina. Ela tinha 20 e poucos anos, 2 filhas. Uma casa toda pra cuidar. Sozinha, praticamente. É. Entendeu? Eu fui mãe com 36 anos, eu não dou conta? Uhum. E aí depois, quando eu fui mãe, quando eu me engravidei, aí eu me separei com 5 meses de gravidez, e eu nunca passei nem um terço do que minha mãe passou. Aí sim, eu entendi que independente do que houve, de problemas dentro da nossa relação ali, que eu sei quais são, e enfim, né?
é muito foda. Então, se você não admira a sua mãe, isso é uma coisa que tem que ficar muito clara. Se você não admira a sua mãe, você nunca será próspero. A prosperidade financeira também, eu estou dizendo, né? Ela está conectada à relação que você tem com a sua mãe. Se você não resolver os seus problemas com a sua mãe, não estou falando que você tem que amar, nem conviver, nem nada disso. Mas você precisa compreender a história e entender que muitas coisas que os nossos pais fazem, eles fizeram melhor, com certeza, o melhor que podiam com o que eles tinham de consciência, de entendimento e de condição. Se você não entender isso, você vai rodar igual peão na tua vida e você vai quebrar sua cara com relacionamento e você vai quebrar a tua cara também com dinheiro. Você vai ganhar e vai perder. Vai ganhar e vai perder. Ou então, vai viver sempre com o básico. Sim. Porque tudo isso está conectado. Ah, é, a gente está falando de espiritualidade? Não, a gente está falando de... de conceber, de resolver as nossas questões, os nossos traumas, as nossas relações com as pessoas que nos deram a vida. Que nos deu a vida. Cai muito naquilo, tipo assim, vai. Que nem eu. Eu não passei fome nem nada, mas eu não tive uma infância da hora, legal, né? Tipo, meus pais sempre foram assalariados ali. E... vai, era uma vez no, na pizzaria por mês, tipo, era o evento da família. Sim. Hoje em dia eu já enxergo que era o melhor que eles poderiam fazer pra mim. Só que eu já tenho uma outra visão. Eu poderia ter uma visão do quê? Tipo, ah não, vou fazer que nem meu pai fazia na época. Uma vez só vou economizar, não sei o quê, não sei o que lá. Eu já não. Se eu puder comprar uma pizza de um valor ou ir num lugar melhor, eu vou, tá ligado? Eu quero desfrutar daquilo que meus pais não me deram, mas eu também entendo que era o melhor que eles podiam me dar. Exatamente. Sim. Aí a gente tem muito esse problema, né? Isso eu acabei vendo mais ano passado. A gente fica, às vezes, culpando, como você disse, nossos pais. É lógico que existem pais narcisistas. Sim. Meu, e eu acho que existem muitas pessoas que têm realmente que lidar com a demissão, às vezes, de um pai ou de uma mãe na vida, tá ligado? Só que, às vezes, a gente reclama por detalhes, né? E mesmo mantendo uma relação com nosso pai e nossa mãe... E é óbvio que o seu pai, a sua mãe, vai ser diferente do meu pai e da minha mãe. Sim. Mas eu vejo que dentro da possibilidade, dentro da pessoa que eles são... Tô falando da minha particularidade minha. O meu pai e da minha mãe, eles foram o melhor que eles podiam ser. Exato. Você entende? Agora, o que é bom pra você, na sua concepção, aí é sua liberdade. Eu entendo que um pai bom é o que busca toda vez na balada. Tô falando aqui uma coisa que era muito na minha cabeça. Eu falava assim, por que que o pai de todo mundo busca na balada e minha mãe não? Minha mãe falava, ó... Se vira. Não. Ela falava isso da faculdade. Ó, vai logo, viu? Que se você perder o ônibus... Já vai dormir na rua. Né? Ó, gente. Então, a minha mãe era uma mãe que criou a gente pra enfrentar o mundo. Porque ela teve que enfrentar o mundo. Inclusive, esse final de semana, ela contou uma história que eu falei, olha lá, meu. Ela disse que foi expulsa de casa com 15 anos. Você sabia disso? Pois então, ela foi. Relação de família. Com quantos anos eu saí de casa a primeira vez? Convidada a me retirar com 15 anos. Sério? Você entende? Onde tá o padrão, as repetições? Na moral, convidada a me retirar. Anos, com 15 anos, no meu auge dos meus 15 anos, minha mãe ia mandar embora de casa, irmão. Eu nem sabia o que eu ia fazer. E olha, a minha mãe é maravilhosa, não, tá? Deixa bem claro aqui. É muito claro. Mas óbvio que doeu na época, claro. Mas olha, ela deu o que ela aprendeu. Sim. Ponto. Se ela soube se virar e sobreviveu saindo aos 15, por que você não ia aprender também? Não, eu acho que ela tinha certeza absoluta, senão ela não tinha mandado embora, né? Ah, e conseguiu, né? Não é? E conseguiu, tá aqui, ó. Então, é isso que eu falo. Hoje eu olho a minha história, inclusive na moda. Tudo cooperou. Todo caminho que eu andei, eu uso as coisas hoje no meu trabalho. Eu faço vídeos todos os dias. Né, com leituras diárias e tudo mais lá no Instagram. Eu dei palestra a vida inteira, apresentando as coleções, mostrando as tendências e tudo mais. Então, essa desenvoltura que eu ganhei
dando as palestras, eu uso hoje para gravar os vídeos. Pô, legal. Sim. Entende? É, a coisa de você se arriscar. Uma menina que nasceu no Jardim Brasil. Não sei se você já ouviu falar. Norte, ZN, JB, é. Baile do JB, esquece. Abraço pro Cuca. Abraço. Eu nasci na Quebrada. Na Quebrada, né? Olha. Quando... Ai, ali é... O pessoal joga até corpo lá. Não é? Não. Tem histórias da nossa infância que a gente fala, deixa pra lá. É. Quando eu tirei o passaporte a primeira vez e fui pra Europa, foi uma excursão pro aeroporto, tipo... Todo mundo te levar lá. Lógico, pô. Eu tava indo pra Paris, entendeu? Então, assim... Por que que eu tô falando disso, Deus? Volta. Vamos voltar. Vamos voltar. Tua mãe saiu de casa aos 15, vocês... Ah, é. Então. Então, assim... A gente... Toda a minha caminhada era isso que eu ia falar, né? Então, eu fui pro mundo. Uhum. Quando eu tive quis, né? Foi mais ou menos isso. Quando eu quis mudar, quando que eu fiquei grávida e falei, agora eu não quero mais, eu quero ler as cartas, eu quero trabalhar com isso, enfim. Se eu não tivesse tanta certeza que eu conseguia me bancar, porque eu fui embora com 15 anos, sim, que eu conseguia aprender algo novo, porque eu fui jogada na Europa, jogada mais ou menos, né? Eu fui a trabalho, claro. Sim, mas assim, algo... Meu, Jardim Brasil, Paris, pegou o negócio? Então, por que que eu não seria capaz? Entendeu? Então, eu vejo que tudo contribui. Se você estiver atento, você não pode estar neste mundo a passeio. É verdade. As oportunidades passam a todo momento na nossa porta, né? Tipo, se você tivesse deixado essa oportunidade de fazer o melhor. Quer mais água? Quero. Coloca pra lá, Felipe. Se tivesse... Aninha, você... pega ou a Sofia. Pega lá, Rafael. Se você tivesse deixado passar essa oportunidade, vai, que você teve lá. Que... Ah, não foi legal de eu somente ter colocado você pra fora. Se você, mano, na moral, 15 anos aqui, você não aproveitar da melhor maneira aquela oportunidade. Não tivesse aproveitado da melhor maneira a oportunidade, sim, de ter ido pra Paris. Você não estaria trabalhando hoje com o que você gosta. Não. Tá ligado? Você estaria infeliz em algum trabalho. E se eu tivesse me acomodado lá? Jesus é isso, é aquilo, aquilo. Ah, beleza. Uhum. Tá bom, é isso aí. É como isso? Se aí, Eu tava lá de boa, ensinando a Bíblia para as crianças, e dali a pouco eles iam me colocar como pastora e eu podia estar lá fazendo, e tá tudo certo. A real é que de vez em quando a gente tem que meter o louco. Eu acho que eu meti muito louco, viu? Rafael vai meter o louco, ele falou que... Eu meti. É doidinho, e olha, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. E toda vez que dói, eu olho pra essa dor e falo, ah, vamos resolver aqui, ô filha. Agora, mudanças são necessárias para a nossa evolução. Um carreto muito louco, tem propaganda. Notícia de última hora aqui. Você conhece o Ronivon? Lembra do Ronivon? Você já faz isso em outros podcasts, eu sou sua fã, Netflix, querido, esqueceu? Conhece ou não conhece o Ronivon? Conheço, vai. Não, não morreu. Ele assumiu o relacionamento com a MC Melody agora. Caraca, acabou de assumir o relacionamento. MC Melody tem 17 anos, mano. Mas tá namorando o Ronivon, acabou de assumir e tá no UOL aí, pra quem quiser ver. Vamos falar sobre a Melody, propaganda. Gente? Eu não sei a quem do falsete. Ah, a amiga da Anitta. Agora, né? É. Pois é, agora mulher do Ronivon. Olha, arrasou. Vamos, primeiro, antes de você puxar o sorteio. Propaganda, tem sorteio. Fala, Rafael, o que é o sorteio? Sorteio que eu não lembro mais. Você não lembra? Pix acima de 20 reais, você estará concorrendo a 9 prêmios. Então serão 9 ganhadores. Pode uma pessoa só ganhar os 9 prêmios? Não, pô. Não. Vamos dividir. Ela pode fazer 9 Pix. Isso é muito sorteio. Aí não, ela não tem como. Ela vai ganhar 3 mapas. Não tem como, né, viu? Aí a gente vai ter esse bom sorteio. Não, tô brincando, pô. Vamos lá. Serão 9 pessoas, então, mano. Hoje tá mais fácil de você ganhar aí. Pix acima de 20 reais. Estará concorrendo aí 3 mapas numerológicos completo com a Lua. 3 workshops do divórcio energético e uma leitura com completo também com a Lua, tá? 2 baralhos da Madame Lenormand e 1 baralho de Lúcifer, certo, Felipinho? Exatamente, Chave Bruno. Pix 11977647222. 11977647222. Eu vou controlando a ansiedade. Beneficiário agora, Felipe. Beneficiário Felipe, é sério, eu tô meio louco. Vamos falar do baralho. baralho, fala aí você. Então. Gustavo. Gustavo tá lá. Enquanto isso, você deixa o seu like, se inscreve aqui e se inscreve também no nosso canal de cortes. Cortes do Isso Não É Podcast Oficial. Tem mais de 6 mil vídeos, a maioria, 95% sobre espiritualidade. Tudo tá lá, tá bom, gatinhos?
Tá tudo certinho aí? Tá, pode ir. Então joga. Apresentamos a você um universo mágico e poderoso, os mistérios de Madame Lenormand. Em uma época em que o esoterismo era dominado por homens, ela se destacou por suas previsões precisas e sua habilidade ímpar na leitura de cartas. Com 36 cartas plastificadas e efeito pintura a óleo, cada uma representando o poder feminino, os mistérios de Madame Lenormand é uma verdadeira celebração da sabedoria e beleza das mulheres. O design moderno e amplo de cada carta é uma obra de arte que captura a essência e a força de cada mulher representada. Não perca a oportunidade de se conectar com a sua espiritualidade e descobrir os mistérios que Madame Lenormand tem a revelar. Ah, que sensacional, voltou aqui. Então vamos falar sobre os mistérios. É, Rafael, voltou gostoso. Vamos falar sobre os mistérios, que aí essa linha de baralhos sensacionais que você acabou de ver aí passando, você viu sobre os mistérios de Madame Lenormand. Porém, tem também aí desde o início da linha dos mistérios, que é os mistérios de Maria Padilha, os mistérios de Zé Pilintra, os mistérios do baralho cigano, temos os mistérios de Lúcifer, os mistérios das bruxas e também os mistérios agora de Madame Lenormand. Esse de Madame Lenormand é um deck completo que vem junto também com uma revistinha que é 100%, tá? Pra você que é iniciante, você, não sei porra nenhuma de baralho, não sei jogar. Tá aqui, ó. Você não tem desculpa. Não. Isso aqui vai te ensinar bastante coisa. Eu sei que tá vindo curso por aí também. Pai. Tô sabendo já disso. E é um deck que vale muito a pena você ter, porque ele é 100% plastificado, envernizado. Bonito pra caramba. Lindo. Esse de Madame Lenormand sem bordas aí, com efeito de pintura a óleo. Sensacional pra você ter. E você também tá começando a atender, começando a aprender sobre o baralho. E se você já é uma pessoa que joga o baralho, com certeza vai se afinizar muito facilmente com os baralhos aí da linha dos mistérios, porque é um baralho intuitivo demais e realmente muito bonito. Você viu as cartas que passaram aí pra você. Vou até a Lua, ela é taróloga, né? Sim. E eu quero perguntar pra ela a opinião. Você que já conhece, né, o baralho dos mistérios, a sua opinião. Pois sobre então, eu comprei o das bruxas e o de Dona Maria Padilha, porque eu fui influenciada por vocês. Aí é, isso aí, ó. Sim, foi assim que tudo começou. Caraca, entre que nós. Acho que o Anderson, a primeira vez que ele estava aqui. Tata Anderson estava aqui e eu estava estudando sobre Kimbanda. Comecei ali a pesquisar e tal. Porque a minha Padilha pediu um assentamento. E aí eu falei, agora eu vou ter que botar essa última pecinha do quebra-cabeça, né? E aí eu comecei a maratonar aqui com tudo que era Kimbanda. Botei lá Kimbanda, eu comecei do último pro primeiro. Tá, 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 tá. E aí vocês começaram a falar do baralho da bruxa naquela época, então era o último, né, que tinha sido lançado. E aí eu comprei de Dona Maria Padilha o da bruxa. Quando chegou, eu fiz a leitura, que realmente é maravilhoso, é lindo, né? A ilustração é linda, ele é plastificado, então é... E ele é grande, é bom, porque como eu faço o vídeo, na hora que você põe, então... Posso mostrar, a gente não tem problema com isso. Eu trouxe o meu já tá cruzado, a gente já pode até responder as perguntas aí, hein? O pessoal então, vai preparando, hein? Olha, é do Madame Lenormand. É maravilhoso, olha isso aqui. Então, e eu usava aqueles de 20, a louca. Aí ele me mandou todos, agora eu só uso eles. Não, é engraçado, porque ontem a gente tava aqui com o Vitor Vieira, né? E ele também faz tiragem de cartas e tal. E eu falei assim pra ele... E olha como abre fácil o leque. Eu falei pra ele, Vitor, quanto você acha que custa esse baralho? Aí ele falou, uns 300 reais. Aí eu falei pra ele, mano, você vai lá no site. Eu falei, a última vez que eu entrei tava menos de 60 reais. É, 54,90. É esse valor que tá? Quanto que ele paga? Não, ele falou que achava que era 300 reais. Cara, mas, gente, olha aqui. E realmente, ele tem um... Olha isso, é lindo demais. Até a caixa pra guardar é dura pra caramba. Tá com a cabeça de alguém, fora que é assim, eu sempre falo, se as minhas consulentes, elas querem um deck, como você falou... Você precisa saber jogar todos os jogos? Não. Você pode ter uma... Eu tenho esse jogo que eu sempre faço, respostas de sim ou não. Então, você virou a carta dos livros, vai te mandar e estudar sobre o assunto. Enfim, você pode ter um deck para você fazer perguntas pontuais, entender a energia. Ah, vou lá no podcast. Qual vai ser a energia? Fiz isso ontem, hein? Isso. Tá. A âncora. Então, é isso. Você pode ter, porque ali tem todas as explicações. Inclusive, ele tem uma parte que fala quais são as perguntas que você pode fazer baseada nessa energia, o que encaixa. Então, gente...
tá mastigado, né? Tá mastigado. Você postou lá que tava se preparando pra vir no podcast, né? Você postou ontem, né? Que tava, ou foi hoje, né? Que tava se preparando pra vir no podcast. Eu fiz leitura de cartas e fiz macumba também. É, eu vi lá, então eu vi essa parte que eu queria saber. Porque, pra gente, o macumba? O que era ali, o não, que era? Não, pra mim, né? Tomara que era pra nós, né? Não, eu não faço. Olha, eu fiz macumba pra mim porque eu vou... Tipo uma proteção especial? Não, porque eu tava insegura, porque todo mundo tem... Deixa eu só avisar, pessoal, vai. O site pra comprar o baralho, www.osmistérios.com.br. Osmistérios.com.br, tá bom, gente? Sensacional. Tá na nossa descrição também pra você que não conseguiu lembrar do osmistérios.com.br, tá bom? Ah, aí. É. Teve alguém que falou que bateu... Como é o nome da... TDAH. Então, só voltando, aí ele me mandou todos os baralhos. Sim, e aí eu só, assim, a partir de então, eu até tenho outros, mas eles são tão lindos. Sim. E aí até eu tenho o jogo específico de Dona Maria Padilha, que eu faço na minha mesa. E aí eu já usava o baralho, ele foi o meu primeiro baralho. E tava bem velhinho e eu falei, e cartomante tem apego, né? Aí eu fui, joguei pra ver se eu podia trocar. Ela autorizou, porque o bicho é bonito, né? É chiquetésimo, sim. Então... É. Chiquíssimo. Então, você fez um paranauê lá que eu vi lá nos seus stories lá. Fiz. O porquê? Alguns. Ah, você falou que era pra te tranquilizar, que você tava insegura. É, eu tava insegura, porque, gente, né? É uma coisa de boa, então. Porque assim... O que eu penso? Olha a potência de vocês. É verdade o que eu tô falando. Não tô puxando saco, não, porque eu nem tenho esse perfil. Mas, aqui já sentaram os maiores sacerdotes de candomblé, de umbanda, de quimbanda. Tá até difícil. Quem sou eu na fila do pão? Pensei. Então, eu acho que... O que eu queria, que foi até o que eu conversei com o Edson, o que eu queria era trazer essa parte realmente terapêutica. Nem tudo, e tem essa parte também, nem tudo é macumba. Se você não está bem, se você não está prosperando, não é que mandaram demanda pra você. Você sabe quanto custa uma macumba, ser humano, pra tu estar o tempo todo, entendeu? Achando que tá sendo demandado. É o ego. Então, assim, o que eu queria, né, era mostrar essa parte de que a espiritualidade, ela não tem obrigação de curar feridas ou situações que você tem que fazer. Uhum. Então, eu acho que eu tenho muito mais a contribuir com isso. Porém... Aí voltando, você fica com medo. Eu fiquei me tremendo de medo. Mandei mensagem pra ele várias... Tô com medo. Tô com medo. Ele nem respondia, né? Demora pra responder. Olha, ele respondeu. Ele fez ha, ha, ha. Resposta. Ha, ha, ha. Aí eu acho de ver de boa, sei lá. Porque também quando você me chamou... Foi na semana, meu, que virou um caos a internet da quimbanda, né? Então, eu tava com muito medo. E aí, hoje, o que eu fiz foi pra... Eu tenho um trabalho que eu faço com Dona Figueira, que é de cuidar dessa parte da autoestima. Certo. Uhum. Do empoderamento e tudo. Mas eu falei, não, gente. Eu tô 3 anos fazendo só isso como único trabalho. Fora tudo que eu já tenho da minha caminhada com a espiritualidade e com as terapias. Então, assim, eu posso... E a gente fica muito na comparação. Então, eu falei, não, eu vou sim. Mas antes, deixa eu fazer uma macumbinha aqui pra eu me empoderar mais. Pra eu ficar calma. E foi isso. Então, primeiro eu fiz uma limpeza. Que é o que a nossa amiga tinha perguntado qual a diferença. Então, eu fiz uma limpeza. E depois eu fiz um banho e uma oferenda pra Padilha. Porque como ela que anda na minha frente, eu queria essa força dela. De estar aqui e falar... Tá dando certo. Está correta no que eu falasse. Não é que é a verdade absoluta. Eu gosto de ser questionada. Mas o que eu queria mesmo é que as pessoas entendessem que elas podem e devem sim recorrer à espiritualidade, mas elas não devem em nenhum momento colocar toda a responsabilidade ou no Tata, ou no pai, ou no próprio Exu e Pombogira, enfim. Ou nas cartas também, né? Que tem muita pessoa que usa as cartas que não dá um passo sem... passo sem perguntar. Vou comprar um pão. Você quebrou uma carta. Pô, aí não, tá né, errado. Cara? Tá errado. MC Pose do Rodo. Olha lá, hein, o cara tá...
Quem é? O que você acha dele? Eu não sei quem ele não, é. Não, mas agora você tem que jogar ele. Tem mais filho do que o Neymar. MC Pose do Rodo. Tem mais do quê? Dá um Google. É o Pereira, não conhece? Não conhece o Pose do Rodo? Não, gente. Não? Pô, então, Daniel. Então, Dani MC Daniel. Dani MC Daniel. Quem Fafá, é? Fafá. Não conhece também? Pô. Não pergunta de MC, gente. Não... Rony Von, o que você acha do Rony Von? Não, Rony Von não. Um gato. Qual é aquele maluco lá que roubava flor lá no... Ronaldo Esper. Ronaldo Esper. Você que é estilista? Gente, é então... Clodovil, Ronaldo Esper. Nossa, Clodovil. Clodovil eu adorava ele. Não é polêmico? Ronaldo Esper também. Olha, meu amor, maravilhoso. Perdeu um pouco, perdeu já... Eu nem sei de Ronaldo Esper, gente, morreu, não? Mas... Ele não. Tá... Não, ele não? Tá vivo. Tá? Ronaldo Esper, só que deu uma sumida depois que ele depois começou dos a roubar vasos, né? No cemitério lá. Já roubei também. Ele dava muito... Na verdade, eu acho que esses estilistas das antigas, assim... É, eu fui muito de uma entre-safra entre esses estilistas, uhum, que são hiperartistas, tá, e detentores também dos conhecimentos. Por quê? Na época que ele fez muito sucesso com os vestidos e tudo mais, uma revista de moda demorava 3 meses pra chegar aqui e custava uma média, naquela época, R$500. Claro, né? Entendeu? Então, o que, que esses caras faziam? Primeiro que era máquina de rolo, uhum, né, gente? Eu sou uma senhora de 40 anos, né? Então, máquina de rolo. Eles iam pra Europa, que era caríssimo. Sim. Eles tiravam as fotos Gucci, Prada, dadana, e eles vinham, revelavam as fotos e só eles tinham aquela informação. Sabe bem, por quanto eles vendiam? Os estilistas da minha época viviam em triplex no Higienópolis, na Paulista. Eu não na faria Paulista. Nadinha diferente se fosse eles. Não é? Nadinha, eu faria até pior. Até pior. Mas olha, muito não estavam errados. Nem estou dizendo que estão errados, é porque era assim que funcionava. É, hoje em dia não, hoje em dia é mais fácil o acesso. Não, hoje em dia, você nem viaja mais. Coitada das estilistas que se formam hoje. Nunca vão ter a oportunidade de sair do JB e ir para Paris como eu fui, porque era importantíssimo você fazer as pesquisas de campo. Você tinha um network ali. Então, quando eu fui, é porque, obviamente... Acho que você só vai por Pinterest. Exato, pra quê? O chefe fala, faz uma pasta lá de jeans, de não sei o que lá. Hoje em dia não se faz mais. E dá mais pra usar inteligência artificial agora. Exato. Bom, eu vou dar uma puxadinha fora totalmente do assunto pra saber um negócio. Esses desfiles que a gente vê em São Paulo Fashion Week, caralho, vem umas roupas muito extravagantes. Do Paulo Modas? É. Não, o Paulo Modas não você é. Você já viu o desfile lá do Paulo Modas? A gente já trabalhei lá. Já, inclusive, já teve roupa minha desfilada no Paulo Modas. Sério? Muitas vezes. E os ex-BBB lá. Tudo. Aquela quem usou, Isis. Sabe quem já usou roupa autógrafo minha? A Sabrina Sato, gente. Sério? Pô, legal. Vai tirando seu tempo. E olha, eu já fui capa de algumas revistas com as minhas roupas. Eu não, e é muito importante falar isso, viu, Fê? Eu não fui uma estilista fodida, falida, que virou taróloga. É bem... A última coleção que eu fiz foi uma coleção desenhada que foi licenciada pela Boa Forma e vestiu, né? Foi capa de revista, que foi a primeira coleção para mulheres gordas. Puxa. Primeira coleção fitness para mulheres gordas. Não, podemos falar assim. Fatness. Fatness. Fitness. Para roupa fitness. De fitness. Já lancei a nova moda. Fatness. Fat é gordo em inglês. É gordo. Nossa, viu? O cara fala inglês. Trocadilho ali. O cara é... Você cara do Fat Family. Era Fat Family. Mas é o gordo que vai pra academia. Então, ela saiu na capa da Boa Forma. Sério? Então, assim, eu fui uma estilista muito bem sucedida. E não foi por isso que foi por opção. É porque tem gente que fala assim, se ferrou lá na moda e virou macumbeira. Não. Eu tinha esse caminho desde quando eu fiz missa lá no quintal da minha mãe. Mas é igual a gente aqui. O Bruno, que é o empresário de sucesso, tem uma empresa de motocicletas. O Felipe é exportador. Importador. É um importador. Você compra na China? Compra na China, né? E eu trabalho com projetos elétricos também. Então, e aí a gente decidiu abrir mão disso aí e fazer o podcast. Ah,
E aí? Até parece, né? Tudo mentira. Se a gente for pensar aqui... Pô, olha, eu nossa. Super acreditando. Até fudi. Pessoal, nossa, eles devem estar ganhando... Estamos ganhando, sim. Muita hate. Hate. Macumba. Fechando... demanda. É isso que tem. Eu ia falar, nem tudo é macumba. Mas, ó, se vocês errarem a mão, pode... É. Tudo se resolve na macumba. A macumba resolve tudo. Você não deixa eu fazer a pergunta do... Então faz, do então. São Paulo Fashion Week, cara. Ah, desculpa. Ah, é, tá. Aquelas roupas extravagantes lá, na verdade, elas são usadas como... inspiração para modelos ali mais simples, é isso? É. Quando você vê... É, eu acho que o São Paulo Fashion Week, ele já é mais comercial. Uhum. Mas se você vê uma alta costura de Paris, Milão, ou você vê um desfile de... Até mesmo, porque assim, olha só, a gente tem alta costura e a gente tem o Prêt-à-Porter. O Prêt-à-Porter já são as roupas que já foi vista ali. Eu entendi a tua pergunta. Você quer saber. A mulher aparece com chafariz na cabeça. Usar, como é que vai usar isso no dia a dia? Não é pra usar no dia a dia. Por favor, pessoal. Né, pessoal novo rico aí, tipo... que tem din-din pra comprar, alta costura. Não usem, né, a chaminé na cabeça. Mas serve pra alguma coisa aquilo? Serve. A Malu Borges usa em alguns eventos. Quem é a Malu Borges? Eu nem sei, gente. Ah, eu tô tão por fora. Eu nem sei. Eu tô mais interessada, assim, quem é o Tata Anderson, semana. Quem é o Danilo Copini, Priscila, e eu tô por fora. Quem é Malu? Depois você vê, Malu. Tá bom. Depois você vê, gatinho. Mas assim... Ah, tá. Esses eventos... Então, o que que serve? Você vê lá uma galera andando com... um pink que ela cobre tudo. Lembra da Kardashian toda vestida, uh-huh, assim, de uma roupa de uma cor só? Então, ali, eles estão mostrando a cartela de cores, gente. Não é pra andar com os pés, da cabeça aos pés. Tá. Então, você começa a ver que tem ali muito, muito floral. Aí vem com a flor desse tamanho. Não é isso. É que vão virar um brinco, vai virar um fecho de bolsa, vai virar um sapato. Então, quando você vem da alta costura pro Prêt-à-Porter, já tá tudo muito ali desenhado pra ser comercial. E do Prêt-à-Porter pro Brás, pra feirinha da madrugada, aí já vem tudo cagado, né? Entendi. Mas bem, faz sucesso. Mano, e movimenta milhões. Feirinha da madrugada, esquece. Não, e eu amo, gente. Desculpa, a gente, né? Não desculpa posso falar. Tem que ser da feirinha da madrugada da época que era no chão lá, não? Essa feirinha da madrugada também. De Nutella, entregada. É. Desculpa ter saído do foco do assunto. Voltando. Já, depois era os boxes. Só posso fazer um último comentário? Com rato, eu e a Sofia somos ratas do Brás. A gente ama. Além de eu já ter de tudo que eu sou, porque, olha, materialmente, né, ainda estou construindo dentro dos oráculos, enfim, do meu negócio com terapias e os oráculos. Mas tudo que eu tenho foi construído pelo Brás e pelo Bom Retiro. Sou muito grata. Mas isso aí vale pro pessoal ver que a gente pode falar de qualquer assunto aqui. Tá vendo? Sim, a gente é bem eclético. Já jogou na moda aí, ó. Já entramos no meio. Tá maluco? Eu mesmo sou da feirinha lá que já acordei com um rato no meu pé, mano. Vixe, nem fala. Agora quando chovia, ela enchia. Tá maluco? Ô, Lua, eu vou pedir pra rolar mais um colaborador nosso. E depois eu vou te fazer uma pergunta referente à sua espiritualidade. Tá. Vamos trazer então agora, Bruno. O Bruno? Não, pode ser, vamos de Bruno Cássaro. Vamos falar sobre o Bruno Cássaro, então você aí fique atento aí, tá? O que que ele vai explicar? Ele vai explicar sobre o Mamma My Love. Quando voltar aqui pra mim, eu te passo mais informações. Tá tudo ok, Gustavão? Bruno Cássaro é... Não, My Love, tá My Love. My Love, tá escrito My Love. My Love, é que aqui o pessoal... Você, Gustavo, é que aqui a gente... O nome do cara é Bruno Cássaro, mas nós coloca My Love, porque a gente é meio problemático. Segue ele no Instagram, @BrunoKSARO, Bruno Cássaro. Gente boa demais, tá com dengue, melhoras pra ele. Pode mandar, joga aí. E se você quer aprender tarô de verdade, do básico até a sua primeira leitura, eu te convido a fazer esse curso. É um curso que vai ser dado aqui para os membros do canal. Então, se você não é membro, se torna membro neste programa aqui, ó, de membros, que está aqui embaixo aparecendo. E se você não faz parte deste programa de membro, você tem a oportunidade de fazer o upgrade do seu programa de membro, para você também fazer parte do nosso curso de tarô. O nosso curso de tarô tem material didático, grupo de WhatsApp, aulas ao vivo e aulas gravadas, aonde você vai aprender tarô através de um dos melhores cursos do Brasil. Vamos lá, galera, são mais de 15 mil alunos que passaram pelas minhas mãos e a grande maioria deles saíram lendo tarô. Então, eu espero que você também consiga aprender tarô
as maravilhas dessas cartas, fazendo leituras para autoconhecimento, processos divinatórios e também atendimento a outras pessoas. Vem comigo, se inscreve agora no programa de membros, torne-se um membro nesta categoria que está aparecendo aqui embaixo e você vai, com certeza, aproveitar muito essas aulas. Vem com a gente, Isto é Tarô, o novo curso dentro do canal Isto Não É Podcast. Até lá! Voltamos, você viu aí sobre o Bruno Cássaro, ele explicou mais ou menos o curso ali que ele tá dando só pra membros My Love. Isso significa o que, Rafael? Que só tem acesso a esse curso quem se torna membro My Love. Somente. Me pergunta o preço, Rafael. Qual que é o valor, Brunão? R$29,90 por mês, você vai estar fazendo esse curso aí com o Bruno Cássaro. Vai estar participando aí do membro My Love, vai estar participando do curso dele. Lembrando também que você, além de participar do curso lá com as aulas que são toda segunda-feira, tem um grupo especial só pra membros, onde ele consegue responder você ali todas as suas dúvidas. Certo, Felipão? Exatamente, Bruno. Então é isso. Muito explicativo. Você que é membro da galera, outro tipo de membro aí, pode também fazer um upgrade aí na sua assinatura e ajudar a gente. E eu tenho certeza que você não vai se arrepender que o Bruno já formou mais de 14 mil alunos aí. Ô, louco. O curso aqui é super caro e a gente tá fazendo aí por R$29,90. Certo, Felipão? É isso aí. Pode fazer a pergunta que você vai fazer sobre a espiritualidade dela, Felipinho. Esqueceu? Não esqueci. Sobre a espiritualidade é o seguinte. Você tem todo esse trabalho de energia, todo o trabalho de terapia, porém, tá flertando com a Quimbanda. Sim. Lá na Quimbanda, você já deve saber, obviamente. Sim. Você não vai encontrar muitos amores com relação a isso. Como é que você vai manter a sua vida em relação à energia, esse papo energético, esse papo que trabalha bastante com isso em relação à pessoa, com a Quimbanda, que é uma coisa muito mais densa e muito mais pegada? Eu sei que qualquer pessoa de qualquer religião pode se juntar ao culto de Quimbanda, mas pelo que eu entendi, você faz a aula com o Copini, e pro Copini não é culto, é religião. Sim, então. Olha só, eu tenho uma espiritualidade desde criança. Uhum. Então, a Aninha, ela já conversou com o meu Exu. Então, assim, eu passei, o Felipe, por algumas religiões. Sim. Né? E eu acho que o que é importante é você entrar numa religião sabendo exatamente o que você pode pedir, o que ela vai te oferecer. Então, essa coisa gratiluz não é comigo. Eu também faço magia. A única questão é que a magia, a pessoa precisa estar muito certa do que ela está pedindo ou de como ela está trabalhando a magia. Sim. Ponto. Agora, sobre a Quimbanda, eu trabalho com Exu e Pombogira. Por exemplo, no candomblé tem toda aquela ritualística e tudo mais que não me atrai, porque não é o tipo de espiritualidade que eu tenho afinidade. Certo. A Umbanda, para mim, pelo menos no terreiro que eu vou, ela é muito cristã. Mas você tem a opção de tudo, pro que não seja, talvez, tão cristão. Pode, mas eles ainda têm... Tá tudo ali, né? Muito associado ao sincretismo. A Quimbanda, ela, pra mim... E eu tô estudando justamente por isso. É pra isso que serve o curso, certo, né? Certo. Pra que a gente entenda mais profundamente como funciona com a Casa de Pantera. A gente está sendo bem específico sobre onde eu estou. Para ver se eu quero aquilo ou não. E para ver se eles também querem, certo, né, uma pessoa como eu lá dentro. A única coisa que eu sei é que, por tudo que eu tenho estudado, é uma coisa que está muito próxima àquilo que eu tenho buscado para mim. E eu acho que ainda tem ali alguns meses pra gente decidir. Certo, não, lógico, né? Com certeza. É que eu tô trabalhando... Você tá falando o quê? Da magia não, em não, si? Não, não, não em si. Eu tô falando em relação a realmente esse trabalho mais energético, mais com esse trabalho, vamos supor, do divórcio energético. Sim. Tudo isso que inclui. Porque dentro da Quimbanda, você não vai encontrar muito divórcio energético, tá ligado? Não, você vai encontrar vingança. Então, assim... Não necessariamente, né? Uhum. Mas você vai encontrar... Você vai resolver a questão do seu divórcio energético de uma maneira
diferente. É isso que eu posso dizer. E tudo bem. Ótimo. É, outra dúvida. Você disse que a sua... Não sei se foi sua pombagira ou foi a Padilha que pediu um assentamento. Isso. Foi isso. É, e ela te pediu um assentamento o quê? De quimbanda? Então, vamos lá. Eu comecei a trabalhar com magia... Na verdade, assim, olha. Eu comecei a ler cartas, né? Com grávida. Tá. Eu tinha um pai de santo que cuidava de mim. Bem delicado, né? O cara quase caiu, velho. De novo. Não dá, já pensou não, se ele não cai dá, no meio? Não seria a primeira. Já caiu já. Não, não caí. Nossa. Quase caiu. Você já caiu uma vez. Eu já caí, já. Verdade. Então, assim... Eu comecei a ler cartas. Então, eu tinha o pai Guilherme que cuidava de mim como uma consulente, né? Uhum. Como uma filha, enfim. Não sei se como uma filha, porque filha tem que ser iniciada. Como uma consulente. Uhum. Legal. Então, eu ia, consultava com ele os búzios, fazia os ebós. E fui me afinizando com o Exu dele, que é o seu Tiriri. Quando eu fiquei... E nisso, eu já estudava... Tá. Os oráculos, eu já... Já era coisa que despertava a sua intenção ali. É. E aí, quando eu engravidei, eu falei... Eu perdi o trabalho, eu fui mandada embora grávida. Caraca, com 3 meses de gravidez. E era pandemia. Uhum. Então, imagina ficar em casa grávida. Uhum. Meu, que loucura, né? Pô, é da maldade... Desempregada. Desempregada, pô. Não aí eu fazer. Fui um dia falar com o seu Tiriri, outros assuntos e pedi... Se eu podia abrir a página do Instagram. Uhum. Aí ele falou, mas você quer trabalhar com isso? Resumo da ópera. Ele falou, então é isso que você quer? Vai, que eu vou abrir os caminhos para você. Sim. E tudo mais. Eu tive outras experiências muito boas com o Candomblé. Bom, enfim. Quis me iniciar? Não. Fui embora, porque para mim não, o Candomblé não é meu lugar. Tá. Então, eu tenho muita consciência disso. Você falou do assentamento. Mesmo assim, eu já tinha minha padilha e já fiz oferendas. Tudo que ela me pedia, eu fazia. E depois que eu comecei a ler as cartas, isso começou a ficar mais intenso, essa comunicação, essa proximidade. E aí, a primeira vez, ela me intuiu um jogo, que é o jogo de Dona Maria Padilha, que eu tenho. Sim. Lá. Como uma das opções para os meus consulentes pedirem, né? Sim. Comprarem, enfim. E ela é um jogo totalmente intuitivo. Neste jogo, só se fala o nome. E tudo vem... Não tem pergunta, nada. Ah, tem tá. Tem todos os direcionamentos dentro desse jogo. São quantas cartas você tira, mais ou menos, nesse jogo? Todo o baralho dela. Todo o baralho. Você meio que monta uma história ali. Eu monto uma história. Então, eu abro 6 cartas... 6 vezes, porque são 36 cartas, e depois eu abro 7 cartas 3 vezes. Então, é um jogo bem complexo. E ali não se fala nada, você ouve. Tá. Ouve o que ela tem para dizer. Então, eu fiquei 1 ano e 8 meses jogando com o conhecimento que todo mundo pode ter. Estudando, fazendo curso, lendo livro. Só que dava muito certo. Porque o tempo todo eu tava... Gente, mas olha aqui. Isso aqui tem muito a ver. Você tem vamos lá pensar nisso, do seu pai. Como é a relação com seu pai e com a sua mãe? Bom, as pessoas começaram a me indicar. A história dentro do Evolua é a seguinte. Nos primeiros 9 meses, eu comecei a pagar as contas da minha casa. Quando eu fui vir... Quando a Cora nasceu e eu vim para São Paulo, essa chave vira e eu começo a pagar aluguel, babá e todo com o tarô. Ah. Com 8 meses da Cora, eu recebi uma proposta para trabalhar numa grande marca como diretora criativa e aceitei e comecei a fazer as duas coisas. Conciliou ali. Quase morri. E uma hora eu entendi que eu precisava fazer uma escolha. E aí, quando eu fui consultar os oráculos, em resumo, estava dito assim: se você quiser fazer essa escolha, agora é o momento. Então, faça. Nos primeiros 3 meses, bateu. Eu tirei tive o meu primeiro faturamento exatamente do valor do salário que eu tinha largado. Caraca. Aí você falou: ah, é a resposta. A resposta já foi dada no dia que eu fiz a escolha.
Porque eu tava muito cansada. Pra você foi difícil a escolha? Não. Não. Foi de boa. Você falou, é isso que eu quero. Se uma marca hoje me oferecer o triplo do que eu ganho, eu não vou. Pra mim tá decidido o que eu vou fazer já faz tempo, né? E aí, com 6 meses que eu tinha largado a moda, eu tive um sonho com Dona Figueira, que nunca tinha se apresentado. Uhum. Eu acordei e escrevi uma lista de coisas e fiz desenhos. Como eu fazia na moda, eu desenhava os rituais que eu ia fazer. Caraca, legal. A Aninha mandava pra ela, ela falava assim, mas parece... Você assustou? Pode falar. Mas parece desenho de moda, ela falava. Então eu desenhava igualzinho, eu fazia uma coleção. Aqui vai X velas e tal. E aí eu mostrava pro Gui, meu pai de santo. Ele falava, nossa, mas quem? Como assim? E ele falava, corrige isso, faz isso, tal. Enfim, então foi me dada a primeira magia ali. O que acontece, Felipe? Eu vou responder a tua pergunta. Chegou um ponto que Padilha falou, não dá mais pra você andar livrona aí, gata. Porque é muita gente. Vocês trabalham com internet e tudo mais, você sabe. É um portal que abre e nunca mais fecha. E graças a Deus, tem crescido, né? Tanto que depois que eu fiz a magia, que eu inseri a magia dentro dos meus trabalhos, eu só tenho crescido. E os feedbacks são muito bons. Mas agora, a minha Padilha, ela quer um assentamento. Não tem como você dar tanta energia e receber tanta energia e não ter um lugar para você descarregar e se reconectar e se recarregar. E por isso eu escolhi a Quimbanda. Quando você descobriu a Quimbanda? Há 2 anos atrás, eu fui num jogo de oráculo e eles falaram que eu precisava raspar a cabeça. E eu falei que eu ainda não estava pronta para tomar uma decisão. Era pra Candomblé. Pra Candomblé. Uhum. Depois, eu fui pra Umbanda e quando eu cheguei lá, parecia que eu tava na missa. Eu falei, não. Não é meu lugar. Resumo da ópera, tá? Eu não tô desrespeitando nem nada disso. Não, só estou dizendo que serve ou não pra mim. Não servia, pô. Normal. E aí chegou a Quimbanda, eu comecei a pesquisar. E eu falei, cara, é isso, né? Porque pra mim, Felipe, eu não preciso... Gente, eu não tô dizendo sobre todo mundo, eu tô falando sobre mim. Eu, Luana, só preciso dos meus Exus. Ponto. Ah, mas lá tem... Não sei. Eu, Luana, na minha mesa, nunca ninguém além de Dona Maria Padilha e de seu Tiriri se apresentaram, intuíram. Figueira, claro. Pode ser que chegue lá nos oráculos e eles não vão pra Quimbanda, aí vai ser outro. Tem caminho, tal. Tá tudo bem. Eu preciso hoje... Pelo que eu entendi da minha espiritualidade, é que eu preciso dar esse próximo passo. Ou seja, o primeiro passo foi ler a carta, depois veio a intuição com a minha pombogira, depois eu tive as primeiras magias, que são as mais simples que eu faço, de limpeza, adoçamento, abertura de caminho financeiro e empoderamento. São esses 3 trabalhos que eu faço. E agora eu estou pronta para dar o próximo passo. Certo. Só que não posso mais dar esses passos sozinhas. Eu preciso de um mestre. Eu preciso de um sacerdote. Não dá para eu fazer as coisas loucona do Brás. Não dá. Então, por isso, eu... Entendi. Por isso você procurou ali estudar sobre. É porque, assim, qual que era a minha dúvida? A Quimbanda, ela já tem um tempo que existe. Sim. Né? Mas ela não era tão popular. Sim. E hoje em dia ela vem se tornando muito popular, né? É pela disseminação nas redes sociais. Sim. E por aí vai. É a pessoa que entendeu o que é. Porque, porra, a pessoa tá acostumada com a Umbanda, mas o que é a Quimbanda? Uhum. Aí vai ver que a Quimbanda. A primeira vista, o pessoal já vê como magia negativa. Sim. Alguma coisa do tipo. O que não é. Não é. A Quimbanda não se resume a isso. Uhum. A gente já cansou de falar sobre isso aqui, não vou ficar falando. Reforçando. É. Gente, façam uma maratona no canal e vocês já vão entender, Quimbanda, né? O que é Quimbanda. Tem Quimbanda até. Tem Quimbanda de tudo. Com certeza, né, Gui? Ah, vou tomar uma aí, mano. Não sou muito disso. Um copo, não sei. Pega um copo lá. É. Então. Disfarça aqui, ó. Igual aquele vinho, né? A povo, vinho logo de manhã.
É. Aí. Sobre a Quimera, porque é o seguinte, qual que era a minha dúvida? Porque você falou que aí a sua bomba gira, pediu um assentamento e tal. Sim. E a minha dúvida, ela não remete a você em si, mas remete num geral. Por que um pouco mais antigamente, sei lá, 5, 10 anos atrás, as pombagiras, os Exus não pediam um assentamento na Quimbanda? Agora se pede, não. Ela não pediu na Quimbanda, ela pediu pra eu ir buscar um lugar. Não, eu tô falando de você especificamente. Ah, tá, é tentar verdade, você acabou de contextualizar, dizer. Contextualizar a Sim. situação. E aí, muitas das vezes, eu acho que é mais da pessoa, Sim, do médium, certeza. Do que de fato do espírito. Porque o espírito não conhecia quem manda? É, então. Porra, sabe? Aí ele começa a conhecer a partir da hora que você conhece. Beleza, muito provavelmente na época dos Exus, das pombagiras ali que estão ali guiando, né? É que talvez não, o nome Quimbanda foi inventado pelo homem mesmo, né? Lógico, não, sim. É algo mais recente, de fato. Né? A Quimbanda, ela, de fato, ela não popularizou. É. Não, ela se popularizou bem recente, pra sim. falar a verdade. Mas ela a Quimbanda em si não é um. Ela não, a gente não pode considerar o culto. Não tô nem falando da religião, ou como até como Copina enxerga, sim. mas ela como, vamos dizer, fixado como Quimbanda, eu acho que não deve ter 100 anos. Com certeza não tem. Não deve ter isso. Então, assim. A minha dúvida era justamente sobre isso. Os Exus, as Pombagiras, não tinham essa noção antigamente. Ou quando eram encarnados. Do que se tratava. Não. É lógico que poderiam ser bruxos, feiticeiros. É. Do caralho. E aí eles vão achar um caminho justamente onde seja realmente... Que seja opositor a tudo que a gente é meio que enfiado goela abaixo pela sociedade desde quando a gente nasce. Exato. Mas... Tem muita gente que fala, não, eu fui orientado pelo meu espírito a ir para a Quimbanda. Não foi assim que aconteceu. É. Tipo, porra, teu espírito ficou sabendo de Quimbanda. Acho que ela quer você, ir para a Quimbanda e aí ela fala. Ó. Água, se hidratem. É, igual aquele moço lá do Beba Muita Água, que Exatamente. É o que faz a leitura, Cristiano, né? Ronaldo falou também. Bom, como eu entendo a minha ancestralidade, por que que eu fui para esse caminho? Minha irmã trabalha no banco, a Sofia é dentista, minha mãe é advogada. Quem é macumbeiro na minha família? Ninguém. É. E por que que eu comecei a questionar o cristianismo com, sei lá, assim que eu tive consciência dessa questão de, tipo, isso é muito estranho. A minha mãe conta, e eu já tentei buscar isso, que o meu avô, da paterno, ele fazia magia. Uhum. E a avó, a mãe dele, a minha bisa, então, também. E lá, naquela época, eu me lembro muito bem, na fazenda, eles eram benzedeiros. Ia lá no matinho, juntava um tantinho de mato e benzia as pessoas. Eu me lembro que quando eu morei com a minha avó, ela, qualquer dor que a gente sentia, ela falava, vamos lá. E a gente ia lá no mato, pegava e fazia um chá. Uhum. Quando eu comecei a estudar o porquê disso comigo, eu entendi que eu sou nada mais, nada menos do que de uma linhagem de feiticeiros ali do mato. Uhum. A minha pombogira, o meu Exu, enfim, nunca pediram nada pra mim. No sentido de, olha, eu quero que você, sei lá, vai pro candomblé, vai pra Umbanda. Uhum. Nunca me pediram nada. E quem escolheu trabalhar fui eu pedir autorização. Sim. Eu tinha uma carreira, eu tinha uma história. Uhum. Então, no momento que você começa a pedir tanta essa energia, você precisa dar de volta. Você precisa estar em equilíbrio, porque senão você começa a ferrar com a vida dos outros também. E com a sua própria. Né? Então, nesse momento que eu entendo que eu não quero aquele tanto de coisa. Eu só quero dar pra minha pombogira
o que ela precisa pra estar bem e eu também. Sim. Porque não está bem, que ela não precisa de mim, eu que preciso dela. Uhum. Mas a gente tá trabalhando juntas. Então, o que, que a senhora precisa pra gente continuar? Porque tá muito bom, é isso que eu quero. Eu preciso de um assentamento. Agora vai procurar. Meu filho, eu rodei, hein? Ah, eu rodei. Foi difícil. E eu posso ser muito sincera? Assim, a Kimbanda ou o Candomblé, ou menos a Umbanda. A Umbanda, pra mim, não ia rolar, porque não tem. É assim, é chover no molhado de uma coisa que eu não quero. Sim. Né? Mas ou seria o Candomblé, ou seria a Kimbanda. Não teria outro lugar pra. Tem outro caminho ali. Não, justamente porque tudo que eu contei agora antes daqui. Uhum. Né? E por mais que você se iniciasse no Candomblé, você acha que o seu caminho ali poderia ir meio que pra Kimbanda ali? É porque eu não tenho afinidade com outras entidades que, uhum, são cultuadas ali. Sim, sim. Eu não tenho essa. Eu acho lindo, mas não é o que combina. Não combina comigo. Não combina. Então, pode ser também que eu não me inicie com o Danilo. Uhum. E tá tudo certo também, né? Eu já fiz jogo de oráculo com o pessoal da Casa Marabô. Me falaram que tinha tudo. Mas, assim, eu ainda não sentia que era aquilo. Então, assim, gente, eu tô na minha busca. E eu tô tranquilona. Eu não tenho pressa. Se não for lá, vai ser em outro lugar. Se não for desse jeito, vai ser de outro. Pra mim, eu tô ali pra aprender. Uma hora vai ser. É viver a experiência de cada momento. Ô, né? Felipão, vamos falar mais do colaborador. Você vai falar mais de colaborador? Antes de eu falar do sorteio, eu vou pedir pra Lua, pra ela passar as redes sociais dela, que o pessoal tá perguntando se ela tem canal no YouTube. Não tenho. Mas tem Instagram. Tenho. Pode falar seu Instagram. @ tarô com T no final evolua. Tá inclusive na nossa descrição aí, viu, está, gente? E no chat também já. Já tá no chat. Vamos falar sobre o sorteio. Tem promoção, pode reforçar a promoção. Ah, então, a promoção é aqui só pra hoje, eu coloquei lá, acabei de subir. O mapa numerológico que a gente vai sortear, uhum, esse mapa numerológico eu já cheguei a cobrar R$397. Uhum. Olha aí, gente. Hoje só pode ser por Pix, tá? Não pode ser cartão de crédito. Ajuda vai ser R$29,90. Né, então, R$29,90 aí, aproveitem só hoje. O meu povo das minhas mídias. Então, hoje, R$29,90 é o mapa numerológico. O que, que é analisado? Todas as áreas da sua vida, são mais de 19 áreas e mais de 60 páginas, recebem PDF, só que com certeza vai bombar, não vai? Lógico que vai, já bombou. Então tem, né, que dar um tempinho pra mamãe poder montar tudo, hein, gente? Não vai achar que vai ser dando um chute, né, pelo amor de Deus, vocês se contenham aí na ansiedade de vocês. Pessoal. Não, mas você já pega um que é ansioso, você já começa a tratar já também. O workshop de divórcio energético, que é isso tudo que a gente, uhum, tá contando aqui, também, já falei, né? R$29,90. Você vai receber em PDF todo o material, tá, e tem os links do YouTube que são secretos. E aí a gente vai fazer um acordo de cavalheiros com a audiência. Claro. Quem comprar por R$29,90 não vai compartilhar com coleguinha. Se gostar, vai indicar o meu trabalho, vai dizer que veio do podcast e eu vou manter para as indicações também. Fechou. Boa. Beleza? Mas tem esse acordo de cavalheiros. Tem, não pirateiem o meu... Pelo amor de Deus, né? Pô, é R$29,90. É o leitinho da Cora, faz senão, favor. Senão a gente manda uma demanda lá e... Senão você é obrigado a fazer o quê? Uma vingança. Uma vingança. Exatamente. Não, a Daniela Silva tá compartilhar já sabe. A Daniela Silva tá perguntando qual que é o contato pra. Qual que é o Pix? Acho que é o contato pra entrar, pra fazer o mapa, se você quiser passar. Ou... 14-DDD 14-99-112-6626. Então, pessoal que estiver interessado tanto no mapa quanto no workshop lá do divórcio energético, por R$29,90, chamem a Lua aí no WhatsApp que ela já vai te responder. Você tá com o número aí, Bruno? Já? Já. Então repete, vamos repetir, pessoal. DDD 14-9-91-12-6626. R$29,90. Também tem um pacote que eu fiz de várias leituras prontas de R$96. Porque uma coisa eu sempre falo também, eu não sou boutique de macumba. Eu gosto
de que as pessoas tenham acesso a esse tipo de serviço, de conhecimento. Então, eu tenho leitura de 500? Tenho. Mas eu tenho perguntas por R$30. Eu tenho um pacote de 3 perguntas que eu fiz também só para cá. Eu fiz 3 promoções. Então, um mapa, o workshop e algumas leituras prontas que já estão ali. Tem as perguntinhas que eu vou responder. De casal, ex-casal, triângulo. Se você deve insistir ou desistir de um relacionamento. E qual foi o outro? Esqueci. TDAH, nosso amigo. Tá bom, gente, tá lá. Tá fixado, lá. É só arrastar pro lado. Pacote de 3 perguntas, R$50. Quem quiser participar do sorteio novamente, eu vou repetir pro pessoal. Você vai estar concorrendo aqui a 3 mapas numerológicos completos, 3 workshops do divórcio energético, uma leitura completa aqui no baralho. E também você vai estar concorrendo a 2 baralhos de Madame Lenormand e um baralho dos Mistérios de Lúcifer, tá, gente? Isso tudo aí você concorre fazendo Pix a partir de R$20 na chave 11977647222. 11977647222. Está no comentário fixado. Está na nossa descrição também. Eu não sei se o José ensinou ele a pôr na tela. Acho que não ainda. Mas um dia ele vai te ensinar. Um dia eu acho que vai. Esse presente da leitura completa, Fê, R$300, tá? Pra quem quiser fazer comigo essa leitura, ela é gravada por áudio. Sim. E fotos, porque eu gosto que as pessoas, sim, anotem também, depois voltem, né? Pra dizer isso aconteceu, isso não, enfim. Quem já... A leitura completa custa R$300. R$300. E a gente tá sorteando aqui hoje por 20 no Pix, hein, gente? Exato. E ela tá fazendo a promoção por R$29,90. As promoções de R$29,90, sim. Mas a leitura completa não é R$29,90. A leitura completa não. É o mesmo valor, mas eu fiz um pacotinho lá, certo, com várias legal, muito boas de R$96, viu? Show e, de bola. E 3 perguntas por R$50. Show de bola. Mas olha, já vamos falar agora. Muito provavelmente encha, né? E eu vou fazendo do último pro primeiro. Então, mandou o comprovante, o nome completo, já fala qual a leitura que quer, já adianta o serviço, que aí eu atendo do último pro primeiro, assim que eu monto a fila. Então, já vamos combinar, porque também se a pessoa fica cobrando, ela sai da fila. Ah, então. Então, lidem com a sua ansiedade. Pro fim. Da hora. Não é? Já tô dando a dica. Mandou. Manda o nome completo de nascimento. Não é pra mandar nome de casado. É nome de nascimento, data de nascimento, o nome do ser de luz, do embuste, se for. Ou da empresa. Não, tem financeiro também. Tem tudo. É que a Aninha é do mercado financeiro. Tem financeiro, amor. Quem quer ser rico, a maioria quer amor. Eu falo que elas têm que querer ser ricas. Principalmente os homens, são os homens mais apaixonados da face da Terra. Os homens cada vez estão mais apaixonados. É, e as mulheres estão cada vez mais... Mais frias. É verdade. Qual é o mundo mesmo que eles vivem? É. Esse é o mundo que você... Só faltou os bichinhos do TJ, né? Aqui nós é... Aqui tem os bichinhos do JB. Aqui tem um monte ali, ó. Vou encontrar aqui, ó, tem o Zé da Cuca aqui, ó. A inspiração dos meninos aqui é tudo nenhum. Vende maconha ali, ó. Esse daqui. Dei outro menininho ali no meio, aqui não dá pra ver. Agora tem bastante oficina de bolivianos lá. Aí, ó, coisa legal. Tá tudo aqui atrás. Não tem? Dominaram. Saíram do Brasil, o aluguel tá muito caro. JB lá se aluga uma casa lá. Enfim, ó. Então é isso aí, galera. Participe aí do sorteio também. A partir de R$20, 11977647222. Bruno, vamos chamar Matildes, né? Vamos chamar Matildes. Falta Matildes e o Fabrício? Não vou no Mac, pra quem mandou mensagem. Você vai no Mac, Bruno? Vai passar no Mac hoje? Não vou no Mac. Vamos lá. É, Matildes e o Fabrício. Vamos falar sobre essa sacerdotisa Matildes, Gustavo. Tá na bala aí? Então pode rodar, vamos lá. 3, 2, 1. Foi? Não. Ainda não? É. Então, enquanto isso, o pessoal pode deixar no like, pode compartilhar na live. Gustavo, foi? Ainda não. Vou achar pra você. Vou achar. Já achou, Felipão. Pode soltar? Pode soltar. Ritual coletivo de Lilith. Mulheres, chegou a hora de se libertarem e se empoderarem. Venham participar do nosso ritual coletivo de Lilith. Esse ritual poderoso é exclusivo para mulheres que buscam crescimento, empoderamento, atração, destaque, poder, ascensão, cura de feridas, traumas e relações abusivas. Se você quer melhorar a sua sexualidade, sua autoestima e seu amor próprio, esse ritual é para você. Lilith é a deusa da liberdade e da sexualidade. E através desse ritual,
você poderá se conectar com sua energia para encontrar a força e a coragem que precisa para se libertar e crescer. Será uma noite mágica e libertadora. Valor: R$ 165. Pagamento pelo site sacerdotisamatildes.com.br. Não perca a oportunidade de se empoderar e se libertar com a ajuda de Lilith. Participe e junte-se a nós nessa jornada de crescimento e transformação. Ágios. Lilith. Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa, financeira e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br/consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 27 23, onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e ilumine seu caminho. Ah, meus bons, vocês viram sobre a sacerdotisa Matildes, é isso aí que você viu. É sensacional o trabalho dela, vale muito a pena você conferir e também entrar lá no site dela para você ver todos os tipos de trabalho que tem, todos os tipos de serviços que ela pode te oferecer. Entre no site sacerdotisamatildes.com.br, sacerdotisamatildes.com.br, ou então você pode também chamá-la no WhatsApp 11 94798 2723, 11 94798 2723. Lembrando que lá também você encontra iniciações, pactos, rituais, tanto coletivos como individuais, oráculo de Lúcifer, de Lilith. Tem muito trabalho, muita coisa legal lá na sacerdotisa Matildes. Entre no site, vale muito a pena. Um beijão pra ela, um beijão pro Elton Tel. Pra mim, o Theo. Eu te falei, né? É o Theo, mas é o Elton, na verdade. Maquinado, cara. Mas eu, pra mim, ele tem cara de Theo, não sei por quê. Ah, fica zoando com o cara. Ficou como Theo. Porque você gosta do Theo Becker. Pode ser. Um beijo. Nossa. Pros dois. Tamo junto. Que gosto. É isso aí. Eu quero, na verdade... Ô, Bruno, você quer falar alguma coisa? Vou jogar a carta, né? É isso que nós estamos falando aqui. Uhul! É a parte que a gente gosta. Vamos fazer como aí o pessoal quer jogar? O pessoal quer jogar super chatzinho, viu, gente? Quantos? 5 dá pra fazer, né? Aninha, pega tá meus bom. Baralhos. Quer, aí, quer leitura? Superchat. Bom, a gente dá vai. Pra gente, dá pra gente jogar nos 5 primeiros superchat e nos 3 primeiros membros? Pra gente ajudar os membros também, né? Pode ser, pode ser. Vamos jogar pros membros também. Que membro. Pode ser 8. Membro, vocês eu amo os membros. Eu amo os membros. Quer um paninho, alguma coisa? Tem um paninho. Então, tu fala aí dos mistérios, se você quiser. Ah, pô, então vamos lá, dos meninos, vai. Eu amo os membros. Eu amo os membros desse canal. Se torne membro do canal, ao lado do botão, inscreva-se, tem o Seja Membro pra você que tá no Android. A gente vai sortear esse aqui, hein? Você que tá no Android, você que tá no computador, seja membro do canal, tá bom? Thaís, você é membro do canal, pô. Então você nem precisa falar, vale o meu Pix. Você é membro do canal. Você vai entrar nessa celeuma. A Thaís. É. Thaís Azevedo, Thaís, gente boa demais. Tá sempre conosco aí. É, ela de Goiás. Ah, o de Lúcifer, ó. Chegou. Do Lulu. Ô, gente, acho que vai ficar. Não, muito, fica tranquila. Tá bom, tudo assim? Tudo bom, tudo bem, tudo ótimo. Tá tudo ótimo. O nosso menino Gusta tá aí. Tá iniciando aqui com a gente. Moleque, gente boa demais também. Gente boa. Já ele tá, meu. Tá afiado já. Tá aprendendo, né? É que nosso programa é complicado, né? Uhum. Os outros programas é de boa. Nosso programa é complicado. A gente quer A, B, C, D. A gente é doido. Quer inventar um monte de coisa, né? Não é? Uhum. E aí? A gente nem começou a inventar, hein? Nem começou. Para que a gente começar. Segura. Galera, então você quiser só leitura, faça o superchat aí, tá bom? Superchat. Tá na 2? Vai fazer aquela leitura pra demonstrar pra gente? Panela. Oi? Vai fazer aquela leitura pra demonstrar pra gente aqui? Pode quer fazer, perguntar? Faz você. Mete vai. Aí, Rafael. Já mete aí, já. Vai, eu quero perguntar do financeiro. Fala aí seu nome inteiro, por favor. Rafael Alves de Lima. E a data de nascimento? 27 de 8 de 83. Direcionamento para a vida financeira do Rafael Alves de Lima.
Agora, sabe o que eu tava lembrando? Eu faço tanta leitura online que eu corto e embaralho pro meu consulente, mas vou dar na sua mão pra você. Eu só vou embaralhar de novo e você pode cortar três vezes e me dar um montinho, tá bom? Quem é membro do canal sempre tem vantagem. Vantagem. Vantagens. Tá. Quem não é membro do canal não tem vantagem. Gente, não é R$4,90? R$4,90, como que pode, né? Como pode? Oh, meu Deus do céu! R$4,90 pra ser membro. O chicote, a chave, o cachorro, a árvore, o anel e a montanha. Baralho dos mistérios, hein? Olha aí. Lindo, hein? É. Bom, olha só, vamos lá. Quando a gente está falando da parte financeira e que abre com a carta do chicote, me mostra uma pessoa que trabalha muito, né? Não, não é Rafael. Você é menos da estratégia e mais do vamos lá fazer, tá, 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 tá. Isso é um alerta, até porque você troca o pneu do carro com ele andando. E tem uma outra coisa que você gasta muito dinheiro com as pessoas que você ama. Família, amigo. Ou então, você quer resolver o problema de todo mundo e esquece de salvar o teu. Deixa eu te falar uma coisa. Aí quando a gente entra na questão terapêutica, essa questão é que você viu seus pais fazendo isso. Os seus pais, muito provavelmente, tinham pouca estratégia financeira, planejamento financeiro e tudo mais. Então, você replica isso. O que você precisa entender e compreender é que você não tem que resolver os problemas de todo mundo. Passou um cachorro? Quê? Achei que você tava atrás de um cachorro. Acho que foi a sombra. Achei até que era um cachorrinho. Nossa. Bom. Nossa, agora deu até uma... Voltando. Bugada aqui. Voltando. Então, assim, primeiro, para de resolver os problemas dos outros. O que você viu seus pais fazendo, você pode sim ser generoso, mas a gente sempre tem que ser generoso primeiro com a gente. Então, você ganha o seu dinheiro, você guarda o seu dinheiro e aí você pode direcionar um tanto para ajudar. Outra coisa, não senta no bar e paga a conta de todo mundo. Talvez isso seja uma questão até de aceitação. Que você usa essa via para fazer isso. Sabe o que, que eu te aconselho? A você buscar conhecimento financeiro. Pode ser até com aquela moça ali, ó. Para você, você precisa aprender a lidar com o dinheiro. Você precisa aprender a planejar. Você precisa aprender a investir. Você precisa aprender a guardar para construir esse lugar de paz, de tranquilidade que você deseja. Porque sem planejamento, a gente não constrói porcaria nenhuma. Então, eu te aconselho a criar um novo projeto para sua vida financeira. Até porque tem muita prosperidade para você. Só que não adianta nada o dinheiro chegar e você arranjar 355 mil contas para pagar. Ok? Ok, boa. Posso ler uma minha aí? Pô, mas depois você faz a da Thaís Azevedo aí, Bruno? Faz vocês aí, que vocês, eu não tô controlando o chat hoje não, mano. Vocês se virem aí, que eu tô ali atrás também, então, né? Então faz a do Bruno aí pra gente partir pra Thaís Azevedo aqui, que eu já tô pegando. Ah, vamos voltar, né? O clássico, né? Bora, entretenimento. Né, ó, o bom filho é casatório, né? Relacionamento. Você é solteiro? Pode... Você é solteiro? Tá. Não precisa falar, não. Mas pode falar o que você tiver pra falar. Tá bom. Não tem... O Bruno não costuma falar sobre a vida particular dele. É, nós percebemos. Inclusive do moço lá, né? Da... Como que é quando a gente volta... Do quê? Da regressão, é verdade. Olha, verdade. Quando a gente volta. mas só foi assim pra me entender. Fiquei na rebobinada agora. Vamos lá, tem que falar meu nome? Fala. Bruno Cavalcante de Souza. E é nascimento? 22 do 11 de 93. Nossa, que novinho. É uma criança. 22 do 11. Sou um bebezinho. Obrigado, 93. Viu? Você é do dia 20...
5 de agosto. É quase... Porra, caralho. Corta em 3 e escolhe um pra mim. 27. Corta em 3 e escolhe um. Escolhe um dos montinhos? Isso. Vou escolher do meio. Pra comemorar junto. Calma aí, Felipe. Vamos lá pra... Relacionamento. Direcionamento pra tática de relacionamento. Como é, Rafael? Caixão. Puta, merda. Foice. Puta, merda. Ah, eita, filho. Eita, caramba. Cobra. A lua. Vamos lá fazer uma limpeza? Quer? Tô precisando, não. Caramba, tá bom, tá aqui. Mesmo. Eu sei da cobra ou do caixão e da foice ali. Carta do caixão fala de um término de uma relação. E aqui aparece a linha do passado, tá? Sim. Então, assim, houve quebra... Pra esse término, houve quebra de confiança. Sim. Tá? Então, ou você traiu ou você foi traído. O que acontece é que isso acaba trazendo pra você um lugar de que você fica assim, ó. Aquela coisa do divórcio energético. A foice. Eu vou te explicar a energia da foice, tá? A foice, ela corta o capim. Eu falo que é pra carpir o terreno. De um lugar onde já houve prosperidade. Então, assim, naquele terreno do relacionamento, você foi feliz, você teve bons momentos. Só que... acabou por uma quebra de confiança. Sim. Aí o que que acontece? Você fica ali, ó, no pensamento. Ah, mas lá aquele relacionamento do passado. Ah, o sexo era bom, né? Ah, a pessoa não prestava, mas olha, tal coisa era boa. Aí você fica ali divagando isso. O que que acontece? Isso é um vampirismo. Isso é uma necessidade de divórcio energético. Sabe por quê? Você precisa escolher novas coisas para a sua vida. Não adianta você ficar olhando para a relação do passado. Ah, eu fui traído. Todo mundo vai me trair. Ah, eu traí. Então, eu traí porque a pessoa, sei lá, não gostava. O sexo não era bom. Aí eu fui buscar fora. Sei lá qual é a desculpa que você vai dar. Então, você usa essas relações do passado... pra você fazer escolhas péssimas pra sua vida. O que a carta dos ratos, ela fala? De pessoas que vêm pra vampirizar, ou pessoas que você tem conexões energéticas no sentido de que você encontra pessoas parecidas com a sua experiência anterior, só que vira um parasita do outro. Então, o que que acontece? Ciumento, extremamente ciumento. Aí você quebra um pau por causa de ciúmes. Ou seja, a relação não tem paz, você não tem paz nos seus relacionamentos ou acaba não se estabelecendo em nenhuma relação porque você procura o outro pela sua dor. Sim. A cavaleira, tá. Sabe o que eu acho? Que você precisa... meu entendimento, né? Que você precisa... de fato, olhar para essa relação e talvez até verbalizar ela para você. Procurar entender qual é o padrão que está se repetindo de fato, porque só assim você vai se curar. O sol fala de cura, fala de recomeço, fala de você também colocar ali de uma forma mais real o que está acontecendo, até para você poder ter sucesso. Então, eu pego o barulho errado aqui. Eu diria para você que você tem medo de se comprometer, mas é pura imaturidade sua, porque o teu caminho, os lírios, representa Oxum também, né? Oxum é a orixá do amor, né? Só que a carta da casa também fala dessa questão de você querer estruturar, só que aí vem o urso, ele é impulsivo, ele é inseguro, ele é reativo. Então, por que que você não consegue estruturar uma relação? Porque você vai procurando pessoas que reforcem as suas inseguranças. Na minha opinião, você tinha que olhar para essa relação do passado que terminou por conta de uma traição, ressignificar ela para que você consiga, se você tem vontade, de construir essa família ou essa relação estruturada aqui que aparece. É uma questão de cura, tá? Ó, o sol fala de cura. Você tá certo aí na sua leitura, hein? Inclusive, eu tava falando que... Que eu tava falando com a minha colega hoje. Fazia muito tempo que eu não falava com ela.
E realmente eu falei pra ela, às vezes a gente procura nas pessoas algo, alguma lacuna em nossas vidas, e a gente procura achando que a pessoa vai cobrir. Não é dessa maneira, tá ligado? Ninguém tem que curar a nossa ferida. Sim, a gente mesmo tem que curar. E eu falei pra ela, é que não tem como eu te mostrar aqui, que é um áudio muito longo. 90%. Comprometedor. É. 99% é comprometedor, né? Que eu expus um pouco da minha vida ali. Uhum. Mas é basicamente isso, mano. E realmente, eu sou uma pessoa que vai se tornando ciclos na minha vida ali, vai entrando em relacionamento, saindo em relacionamento. Mas e, mano, eu cometo doida, os né? mesmos erros. Oi? Só vem doida. É. Porque também você é doida. Às vezes também. Eu vejo mais por minha parte, tá ligado? Mas, tipo, mano, é que eu sou muito difícil de lidar, cara. Eu reconheço, eu sou muito difícil de lidar. É que nem você falou, algumas coisas são muito em excesso. Então, enfim, mas. O urso é o próprio excesso, né? O urso, ele não tem um filtro daqui pra cá. Uhum. Ele pensa e faz. E muitas vezes ele é até... Ele é o tipo que vai lá no gatilho da pessoa. Pra desestruturar, ou pra acabar, ou pra ganhar a briga. Sim. Encerra aqui na hora que eu falo tal coisa. Aí você vai e pá. Então isso é péssimo, porque... Você se magoa, você magoa o outro e você não consegue. Aí você vocês dois, né? Você e a pessoa que você se relaciona, viram péssimas pessoas, péssimas companhias pra si mesmo. Sim. Como é que você vai. Você. Eu sempre falo: qual é o sentido da gente ter uma relação dentro de casa que só faz a gente sofrer? Deus me livre. Dá mó desgaste, é isso mesmo. Você tá certíssimo. Eu tô quem vai, falar, Thaís? Esqueci, sim. Né? Vai. Vamos pra Thaís aqui, que depois aqui, ó. A gente tem que ir pro incremento também. Ó, vamos fazer isso. Vamos, ó, galera, vamos passar um colaborador no último. É, o Fabrício. Fala do Fabrício. E galera, nem faz superchat porque não vai dar tempo. É, tá 10h40. Vamos ler o da Thaís. Que já tá acabando. 10h40. Ah. Vamos ler o da Thaís. Vamos passar primeiro o Fabrício. E eu vou fazer o sorteio lá. Então você fala. Ah, é verdade. Vamos falar sobre o Fabrício. Fabrício, assim que voltar, aí eu vou. Se você quiser tomar uma água e ir no banheiro antes, eu vou no de banheiro da Thaís. É, vamos falar sobre o Fabrício Caboclo aí. Tá aí, ô Gustavo? Achou aí? Papo de bruxo, isso mesmo. Pode soltar. Shalom, tudo bem? Pra você que não me conhece, meu nome é Fabrício Caboclo. Eu sou mago, tarólogo e tenho dedicado mais de 10 anos da minha vida ao mundo espiritual. E a fazer com que os meus consulentes extraiam o maior potencial de vida que eles conseguem. Tenho trabalhado com rituais na área da goétia, de magia cerimonial, na área de magia angelical. Também sou sacerdote de Santa Morte e tarólogo. E queria convidar você a ter uma experiência conosco, uma experiência comigo e com a minha equipe. E juntos extrairmos o melhor, o máximo do seu potencial. Talvez nesse momento você esteja passando por uma crise no seu relacionamento. Nós temos deidades que podem te ajudar a resolver esse problema, podem te ajudar a resolver esse processo. E se você estiver duvidando, eu convido você a visitar o meu Instagram, @papodebruxooficial, onde você vai encontrar centenas de depoimentos, pessoas que foram ajudadas dentro do processo mágico. Nós também trabalhamos com rituais para a área financeira, causas na justiça, concursos e toda a parte de ajuda do mundo espiritual, você possa extrair o seu máximo de potencial. Também trabalhamos com mentorias e cursos, caso você queira aprender mais sobre magia, sobre cabala, sobre como cultuar deidades, como trabalhar com elas, como se aprofundar no mundo espiritual. O que eu quero dizer para você hoje é para que você não espere que tudo chegue ao fim no seu relacionamento para você tomar uma decisão. Talvez a sua vida financeira não esteja caminhando, talvez sua vida financeira esteja travada. Quero dizer para você que muitas vezes isso acontece porque nós não conhecemos as leis espirituais e nem como manipular as energias. Quando a gente aprende a ter acesso a esse tipo de conhecimento, a nossa vida muda. Eu quero convidar você a ter uma experiência, portanto, agende uma consulta no número que vai estar passando aqui embaixo e tenha essa experiência mágica comigo. Shalom. Voltou, vocês viram sobre o Fabrício Caboclo. Então, para você entrar em contato com ele, é através do WhatsApp DDD 92 99430-8675. Através desse WhatsApp, Rafael, aí você pode voltar em mim agora, Gustavo. Através desse WhatsApp, você consegue adquirir o perfume da deusa Lilith. Desperte seu magnetismo, Rafael. Sedução e luxúria. Uma fragrância consagrada à deusa da noite. O nosso tá pra chegar, irmão.
Eu vou despertar meu magnetismo, vou despertar minha sedução e vou despertar minha luxúria. Vai ser uma briga que eu vou sair passando perfume, mano. Eu também, eu também. Todos os perfumes que eu ganhei já de todo mundo que passou aqui, eu tô usando. Oh. É, negócio de dinheiro? Tô usando. Negócio de atrair mulher? Tô usando. Negócio de... Tô usando tudo. Tudo que me deram, eu tô usando. Então, negócio é usar. Ah, é isso aí sobre o Fabrício Caboclo. Abração especial pra ele. Sigam ele lá no canal Papo de Bruxo, certo? No Instagram, Papo de Bruxo Oficial. No Instagram, arroba Papo de Bruxo, Bruxo Oficial. DDD 92994308675. Antes de você ler a data isso, eu quero lembrar. E realmente, você falou que você falou sobre o diálogo e tal. E você ficar numa relação de desgaste, de briga ali. Eu tive esse entendimento a partir do momento que eu comecei a procurar uma ajuda psicológica. E eu vi que, às vezes, eu queria mesmo vencer uma briga ou algo do tipo. E hoje em dia, não. A pessoa vem brigar comigo, sabe o que eu faço? Sabe o que eu faço? Acendo meu cigarrinho do artista, fico lá deixando a pessoa falar, vou dormir, ó, durmo que nem neném. Quase no outro dia, nem lembro que teve briga. É engraçado, Bruno, porque isso, na verdade, a gente acaba sendo condicionado, porque é um bagulho que eu reparei na minha... Mas reparei há um tempo, né? Mas eu reparei na minha vida também, que, tipo, eu virava e falava assim, ó, como assim eu vou ter um relacionamento que não vai ter encrenca, caralho? Já pensou? Ah, mas aí já era. Tudo que eu tô falando aqui, eu já... Não, mas você entendeu? Já tô sendo taxado como macho escroto. Não, mas é o fato de você parecer que você tem que ter um embate... Pra você estar vivendo de fato uma relação. Ou você estar em uma relação. Querer uma montanha russa. Não, isso aí eu uso mais pra um futuro relacionamento. Entendi. Tá ligado? Eu acho que no futuro relacionamento, baseado nas cartas aqui, você precisa encontrar uma pessoa que te traga paz e não desgaste. Então você talvez esteja conectado com esse caos... Porque foi assim que você viu, assim que você aprendeu, assim que você viu em casa. Sim, foi bem assim. Você falou que seu pai era escrotão, né? É, meu chucre. Então, e aí? Aí eu tenho que repetir o meu pai, tenho que ser igual. Faz um divórcio. É verdade. Faz o divórcio, já R$29,90. Já vamos fazer, já vamos escrever já lá. R$29,90. E, gente, outra coisa também, tem as leituras de 96 e 3 perguntas por 50. Eu respondo igual tô respondendo aqui, viu? Show. Então, não é porque é cinquentinha que eu vou fazer malefeito, não. Vamos lá, fala o seguinte. Thaís Azevedo agora. O Rafael vai ler da Thaís Azevedo e a gente vai anunciar os 9 sorteados aqui, certo, Fefe? Ah, eu te mandei já. Eu sei ouvir. Legal, galera, por falar nisso, sorteio encerrou, tá? Esqueci de avisar. Thaís Azevedo. Cristina Azevedo. Da Silva. Thaís Azevedo é de Cristina casada. Da Silva. Thaís... Cristina da Silva. Thaís Cristina da Silva. 2/2/87. Parabéns. Acabou de fazer aniversário. Parabéns, ó. 2 do quê? 2/2. Aquela lá que você falou que tinha feito no dia. 2/2. E ela quer saber se ela tem caminho pra entrar na política. Olha. Na política? Amiga, Thaís... se filia meu partido que você vai conseguir. Vai. Faz o L. Faz o L comigo. Faz o L. Thaís... Cristina da Silva. Thaís Cristina da Silva tem caminhos na política? Qual o direcionamento nesse sentido pra Thaís? Nascida em 2/2. Uau. Já me manda lá na hora que for que eu vou votar em você. Ó... Uhum. Oh. Super racional. Cala a boca, Rafa. Calma aí, vamos prestar atenção, mano. Os ratos de novo, os peixes. Cara, essa mulher tem caminho de prosperidade demais, né? Olha os lírios, aí. Ó. Ela é próspera mesmo, ela é próspera. Rafael, comentarista de tarô. É. Olha só, a carta do homem fala de uma pessoa... É extremamente racional e estratégica, que é o que falta, por exemplo, pra tu na vida financeira que a gente estava falando. Né? A carta dos peixes fala de prosperidade, abundância. E sim, a carta da casa, como ela fez uma pergunta sobre a política, pode representar o parlamento, Brasília. A gente está falando de um lugar específico. E ela é de Goiás aí, ó. Tá aí. Ô, Goiás! Aí, ó, comentarista de vida dos outros. Caramba, não, nós bem, somos tô de vendo, Goiás, tô... do Goiás, é Anápolis. Mesmo, ó. Eu fico imaginando uma narração. Então, opa, saiu a carta aqui do galera. Aí o Rafael chega. Essa carta é complicada, hein? Essa carta tem que esperar na Ela tem caminhos, ela tem caminhos. Vamos lá, 3 perguntas por 50. Isso aí, gente, vamos lá. Bom, só... E é uma menina trabalhadora e de visão. Trabalhadora, tá? É verdade. Ela sempre comenta que tá sempre trabalhando lá na área rural. A carta da âncora me mostra caminhos para estabilidade financeira. E a carta da casa com a carta dos lírios me mostra uma pessoa que tem ali caminhos de prosperidade... Caminhos para se estruturar, sim, mas ela precisa estudar. O que falta para ela
para ela entrar na política. Talvez ela precise criar o plano para isso, porque os livros, ele fala do quê? De planejamento, de estudo. É a questão do como é que eu vou chegar lá. Ela precisa ter... Ó, eu quero ser vereadora na minha cidade, Anápolis. Tá. Então, eu preciso me filiar, eu preciso abrir uma rede social e começar a falar sobre o assunto. Ela precisa se vender, mas ela precisa ter um plano. Posso dar um exemplo? Eu trabalho com tarô e trabalho com as magias. Todo mundo já entendeu aqui o que eu faço. Uhum. Eu sou uma empresa. Eu trabalho com a espiritualidade, sim. Mas eu tenho meta. Eu tenho calendário de postagem. Eu tenho qual é o ticket médio dos meus consulentes. Quantos atendimentos eu faço por mês. Eu não tô de brincadeira aqui, não. Sim, você sustenta também. Entendeu? Né? Então, é isso que eu faço dentro do meu trabalho. Inclusive, vai ter uma mentoria. Para quem é tarólogo, para quem é psicólogo... Para quem trabalha com energias e terapias de uma forma geral e quiser estruturar o seu negócio, vai ter uma mentoria e a primeira turma vai ser em março. Então, é isso que ela precisa fazer. Criar um plano estratégico. Caminhos tem é demais, minha querida. Tem visão, tem prosperidade, tem espiritualidade, mas ela precisa... O que é a parte dela que é planejar e dar os primeiros passos, é só ela que vai ter que... Vou recomendar dois livros aqui pra vocês. Vou recomendar você calar a boca um momento, que eu quero pedir um negócio aqui. O Príncipe, do Maquiavel, e Como Vencer um Debate Sem Ter Razão, do Schopenhauer. Eu vou te fazer um... Vou falar com a Thaís aqui, deve estar na 2. Já não terminou a leitura, hein? Já acabei aqui. Acabou? Da Thaís. Se ela precisar... Com certeza, ela entrando na política, precisa de um assessor, alguma coisa do tipo. Rachadinha comigo mesmo. Eu tô disponível pra essa. Disponível também, tá? Pra ganhar 10 mil, até porque a gente é do Goiás. Chama eu, parceiro. Ó, se a Thaís quiser depois comprar o pacote de perguntas e a gente aprofundar também. E outras pessoas também, claro, né? Qualquer coisa que for pra não trabalhar e... Ganhar dinheiro. Mas ela vai trabalhar, porque ela é trabalhadora. Ela ia chamar pra fazer rachadinha lá, essas coisas. Thaís, não chama ele, amiga. Bom, deu ruim. Vamos anunciar os ganhadores. Vamos anunciar os ganhadores. Acabamos? Sim, porque é por causa do horário. Vamos anunciar os ganhadores. É por causa dos horários. Tá bom. Senão o pessoal lá do estacionamento vai ficar muito bravo com a gente. O pessoal da Trevo, eu amo o pessoal da Trevo. Estapar é melhor. Mano, não fala isso, o pessoal não é da Trevo aqui? Ih, foda-se eles. Vai, continua aí, Bruno. Divórcio energético, os três ganhadores aí, então presta atenção aí. Leila Inês Botarelli, Thiago Guedes Bezerra e o Vinícius Dundes de Almeida. Leitura completa, Damaris Gurgel aí, Damaris. Jogou, ganhou. Esqueça. Ê, Damaris. Eu acho que a Damaris é lá do grupo, hein? É. Do 49. Aí, ó. Aê, Damaris. Parabéns pra Damaris aí, ó. Mapas numerológicos, tá? Thaís Cristina da Silva. É a Thaís que você acabou de ler. Aí, Thaís. A gente vai ser amiga de qualquer jeito, gata. Taciana Moura Teixeira, Janaína de Oliveira Ceia. A minha consulente, Jana. Tá vendo? Work, sabe. Ela já fez. Vai ter que trocar o presente dela. É o mapa. Ela ganhou o mapa. Uhum. Então ela não tem, realmente. Baralho de Lúcifer, Daniela Pereira da Silva e o Baralho Lenormand. Cristiane G. Pereira e o Leandro Teixeira Duarte. Parabéns. Pessoal que não pegou aí os ganhadores, vão mandar lá no grupo lá, tá, pessoal? E é o seguinte, galera. Você que ganhou, quem ganhou, tá? Você que não ganhou, gente, vamos deixar pra próxima. Você entra em contato no 11 977647222 pra eu estar te encaminhando pra Lua, tá? Isso. 11 977647222. Escreve lá, eu ganhei, alguma coisa do tipo. Provavelmente vou responder amanhã, tá bom? É, né? Porque hoje... É, porque hoje eu... Segura a sua ansiedade. É isso aí. É... Bom, Rafael, vamos dar suas considerações finais aqui. Eu vou agradecer bem rápido todo mundo que esteve aí com a gente, que interagiu aí. E agradecer principalmente a Lua. Obrigada. Por todo o conhecimento que você trouxe, todas as suas histórias e todas as leituras. Eu que agradeço. Bacana pra caramba. Bruno. Agradecer a Lua, primeiramente, que esteve aqui com a gente, contou um pouco sobre sua história, todo o seu trabalho aí em si. E todo mundo que acompanha no chat aí, estaremos de volta no sábado, mãe. Certo, Fefe? É isso aí, sábado a Lua, de suas considerações finais, passasse novamente seus contatos que a gente... Passou tão rápido, eu sofri tanto de antecipação, olha aí. Povo. Você que fala pro povo, você vai ver sábado ou não, não adianta você ficar... Não sei, vou ver, relaxa. Então, povo, o Bruno pode ser que não esteja, porque você fala, a gente tô de volta com vocês sábado. É carnaval, parceiro, é o seguinte, vou logo dar o papo, é carnaval. Pessoal, fala pro pessoal isso. Entendeu? Aqui, ó, não é comigo. Não sei, pode ser que amanhã eu saia, não volte...
E fico por um bom tempo sumido, parça. tô na vibe de, mano... Acabar, mano. Bruno, um dia você deixa eu apresentar no seu lugar? Quando você Com certeza, o dia que você quiser mesmo. Não, mesmo no dia que eu estiver aqui, eu às vezes vem alguém... Vai faltar uma cadeira, a gente vai ter que pôr lá na beira. Não, mas eu cedo o meu lugar. É sempre eu... Me chama, eu vou ficar tão feliz de entrevistar alguém. Pode vir. Dificilmente eu fico entrevistando alguém aqui durante 3 horas. Eu saio, eu vou fumar. Tá precisando vou dar uma volta. Uma energia feminina nessa mesa. Pode vir, um dia que você quiser vir. Tô pedindo emprego. Aí, tira o Rafael. Pronto. Aí tá fudido e mal pago, viu, Lu? Você vê. Não precisa pagar, não. Mas o dia que você quiser vir aqui, pode vir, pô. Ah, tá aberto. Claro. Tá bom. Lu, suas considerações, sinais, então, você já deu? Não, ainda não falei, posso? Cara, é mais pra isso. Perdão, eu sou. Eu já fiquei tão à vontade que eu já tô olhando. Eu sou meio interrupting, sei lá. Kéfera, um beijo. Gente, muito obrigada pela oportunidade. Eu amei, viu? Eu tava com tanto medo. Ai, credo. Vocês são maravilhosos. Tá vendo, né? De novo, não parem. Vocês são incríveis. Vocês abrem a nossa cabeça. Vocês respondem perguntas através dos convidados que vocês trazem. É um trabalho lindo. Continuem, que vocês têm muito... A contribuir pra galera que tá em busca aí de respostas pra espiritualidade, de conhecimento e coisas nesse sentido. Quero lembrar as pessoas que não foram sorteadas e que não tiveram oportunidade de eu responder alguma coisa aqui. As promoções eu vou deixar por mais 24 horas, tá? Pra todo mundo que quiser participar das leituras de 96, do divórcio e do mapa, por R$ 29,90. E aí eu quero mandar também um beijo, posso? Claro. Pra Isa, da marca Isaac Silva, que me deu essa roupa linda que tem aqui, acredite, no seu axé. Acho que não dá pra ver, acho. Que é uma marca que é muito legal, moda e... É, ela fala toda da ancestralidade, do candomblé. É uma estilista baiana incrível, que fez faculdade comigo. E quando eu disse que ia vir aqui, ela, eu acho que tem tudo a ver essa energia. Lógico aqui, que tem. Tá bom? E um abraço também para os meus amigos lá da 49. É isso aí. Obrigado, então. Obrigado, Lua, pela sua presença. Obrigada. Por explanar um pouco da sua vida aqui, sobre o seu trabalho, sobre com o que você trabalha. Espero ter você aqui outras vezes. Obrigado, Rafael, Bruno, Josiel, Valeu. Gustavo. E o pessoal falou só para eu lembrar meu Insta. Arroba tarô com T, evolua. Tarô evolua. Pra todo mundo que tá conosco aqui acompanhando, obrigada. A Aninha, a Stephanie, né? É isso? Oi? É a Ana e Stephanie, né? A Aninha, minha irmã, e a Sofia. Sofia, desculpa. A Steph é a do marketing, que cuida do Instagram e fez as postagens. Perdi. É isso aí. Então vou mandar um beijo pra todo mundo. A gente tá de volta então sábado, a partir das 19h30. Somos o início, o fim e o meio. Fomos. Tem carro aqui? Space Fox Camp. Meu. Seu?